Visibot. Um view all, mais um Fala, galerinha da internet! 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 Brother underscore player 2. Droga, brother, cheguei tarde. Player 2. Brother underscore droga, player 2. Salve, brother, mano. Player 2. Salve, game, brother underscore player 2. Brother underscore player 2. Seu ádio ou não está saindo, irmão. Alô, som? Ah, agora deve estar saindo. Fala, amigo! Seja bem-vindo aí, brother. Acho que agora você tá me ouvindo de boa, né? Não. Lá fora, sei lá. Coisa do cabo. Player 2. Agora sim, mano. Agora sim, tá beleza. Maravilha. Obrigado aí pelo apoio. É isso aí. Bora jogar um pouquinho? Bora jogar um jogo velho. Mais um jogo velho da lista. E hoje, nada mais, nada menos como The Bart Simpson. The Bart Simpson volta aos videogames. Bart Simpson contra o mundo. A família Simpson volta às telas e ao videogame num dos maiores lançamentos da SES 92. Nintendo! E se você entende, eu não entendo. Nintendo! Os Simpsons dessa vez vão participar de um concurso de desenho para a torcida pelo programa de TV do Palhaço Krusty. Os dois finalistas concursados são Bart Simpson e Montgomery, o patrão de Homer. Tem que encontrar os 5 tesouros do palhaço, que estão escondidos pelo mundo afora. Bart pode contar com o apoio da família nesta difícil missão e Montgomery terá tudo para atrapalhar você. Comandos básicos: o movimento do controle, movimento Bart, o A pula, o A segurado corre e o B dá tiros. Primeira fase, China fase. Quebra-cabeça, você tem que ajuntar. Brother. Bart a formar as figuras que estão espalhadas. A dica: comece sempre por trás. Mas nunca joguei e vai ser a primeira vez que vou. Do 15 ao 1. Três caras de Krusty. Muralha da China. Jogo da memória que é bônus. Navio. Montgomery chinês. Isso é só a primeira fase, gente.
Pergunta sobre a família de Simpson. Responda as perguntas de múltipla opção, cujo tema é o desenho animado da família Simpson. Primeiro, três caras de crust. Quando você encontrar a saída no ato da vela do navio, pule para a esquerda. Além de pegar a vida, você ainda apanha o Batman, que fará o garoto voar e conseguir apanhar os grandes diamantes no alto do mastro. Ah, tá. Então dá pra dar uma roubadinha. O jogo é nível 8. É, e eu vou jogar esse jogo até o fim, imagina, né? Então vamos lá. Tem o jogo da memória e esse monta quebra-cabeça aqui. Vamos tentar então, vai. Ui, eu tenho que trocar uns negócios aqui. Gente, eu nem vi. Pronto, trocado aí já. Vou trocar o daqui também. Lucas Skywalker. Opa, ai, ai. Luke Skywalker, seja bem-vindo. Joia, muito joia. Vamos lá, Bart Simpson hoje, amigo. Vou jogar aqui que eu tô ajeitando algumas coisinhas na tela. Luke Skywalker, 100%. Hoje 100%, vamos lá. Ó, a capa é bonita, hein? Lembro de ter visto ele na locadora, essa caixa bonita pra caramba. Lucas Skywalker. Vai aí, Tufi. Até o fim, sim. Se não der em uma live, dá em duas. Obrigado por seguir, Lucas. Oh, obrigado por seguir, cara. Piscando. É nóis. Falta aí, agora falta menos de 25 agora. Vamos chegando lá. Ajuda aí, compartilha aí tudo. S, coração vermelho, Lucas, que qualquer coração vermelho, welcome. 286 followers, mais um. Deixa eu ajeitar um negócio aqui que eu esqueci de desativar, gente. Nossa. Então. Obrigado, hein? Lucas, seja sempre bem-vindo. Deixa só. Claro que sim. Eu alugava. E alugava pra jogar na casa de um amigo ainda, porque eu nunca tive Nintendinho, hein? Eu pulei do Atari direto no Mega Drive. Mas joguei muito na casa dos amigos. Nintendo é temporizado. Cadê o Doi? Lucas Skywalker. É pouca boa. Lucas Skywalker. Sei como ir. Ah, sim, com certeza. Muito boa. Não tenho que reclamar.
Esse filme é muito show, gente. Pra quem quiser assistir depois aí. Ai, gente, vamos lá, bora jogar. Nossa, é o mesmo Bart do Space Mutants. Aí lascou, hein? Pelo visto, eu vou ter que gastar todos os saves que eu tenho aqui. Strion Elements. Apoio, Grupo Magnetar, Revista Bitmag, revista.magnetar.com.br. Eu acho que a dica tá errada. É sério que a numeração é ao contrário? Dos 15 para o 1. Ai, meu Deus. Deu 14. 13, 14. Thank you.
Beleza. Thank you.
4 viewers, mais 3, despertador 41 metros 20 segundos. Thank you.
Posicionamento de um só. Chato. Contrário. Bem-vindo, Vovô 4K, onde eles formam que smile.
Saco. Bosta. Ai, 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 ai. Pescoço da margem. Volta e fecha esse. Aqui. Seja bem-vindo, vovô. Desculpa aí, agora que eu tô vendo, tava concentrado nesse quebra-cabeça aqui. Falta pouco pra acertar ele aqui. Agora tá certo. Só falta acertar agora a faixa. De novo. Começa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui teria que ser o 12. We'll be right back.
Justamente o contrário que tem que colocar eles. Mano, que joguinho chato, mano. Começa pelo 15, 14. Dez, 11, 12 aqui embaixo. Treze, 14. Amigo Leos! Discord, amigo, quiser colar lá, viu? Tá aí o Spyro e o Wolverine. Maravilha! Entrando lá, amigo. Daqui a pouco eu colo lá. Beleza, amigo. Ah, tá ao contrário. Puta que bosta, tá ao contrário. Fiz ao contrário de novo. Thank you.
Quase, quase. Tem que arrumar um meio de ordenar eles melhor. Passando pelo 12. Que usando um pouquinho de lógica já ia conseguir acertar essa porra. Caralho. Demorou, mas eu consegui. Game state aqui já pra deixar o jogo em ordem. Deixa eu colocar os amigos lá no Discord do amigo Les. Alguém quer? William! José! Não. Salve, amigo! José! José! Eu já falei que é José! Você não quer ouvir? É José! Agora é só passar aqui, né? Matar aqui o chefe, né? Caralho, filho da... Baralho. Vamos usar save state pra manter as carinhas todas no lugar? Vamos usar um print de tela que é mais simples? E aí, como é que vai, gente? Como é que vocês estão aqui, né? Fazer uma pergunta pro Bigal. Tu é programador, Bigal? Eu sou programador, sim. Mexe com Basic? Já mexeu com Basic? Mexo com Basic, mexo com Pascal, C Sharp, Java. Vou pegar a programação. Pegou o Unix, sistema Unix? Sim, peguei. Não diretamente servidores, mas eu peguei fazendo redes fantásticas. Por que o Unix ele começou como um sistema clonando ao Docx, mas ele virou um sistema exclusivo para os SDI?
Boa pergunta. Ele é um sistema quadradão, que eu digo quadradão, falando de... É uma cópia de DOS, e depois ele viu que esse negócio de DOS não presta, ele mudou... Ele tentou entrar... Não, na verdade, é porque, assim, nos anos 70, para os anos 80, existiam várias linguagens ligadas ao assembler, né? Eu sei que você vai falar. São as linguagens facilitadoras, né? Que foi o Unix, que foi o DOS em si, foi vários tipos de DOS. Se você olhar assim, tipo, na época em que começou a vir os processadores 8086, existiam computadores de vários tipos. Tinha o Amiga, tinha o MSX em si, também teve esse processador. O IBM, né? Aquele famoso IBM, que criou até o sistema... Não, o IBM, desde que eu conheço, o IBM só usa a arquitetura 8086. Mas não ela criou aquele próprio sistema operativo dela? Não. Cuidado com isso. Operativo é uma coisa, computador é outra. Uhum. Tanto que você vai achar versões de DOS para outros computadores, como o MSX, como o Amiga, o X68000, vai ter versão de DOS para... O Windows, ele veio porque a IBM quis, né? E na verdade não foi nem a IBM quem contratou foi a NEC. A NEC do Japão contratou a Microsoft para fazer o Windows. E a verdade dessa história que eu ia falar, que na verdade o Windows foi... É assim, essa que parece... Eu vi isso num filme, mas eu quero saber se é verdade. É assim, o Steve Jobs fez o Alissa, né? Alissa foi bem distribuído na verdade. Alissa, aquele negócio Macintosh, aquela palhaçada toda. Você viu em que filme? Foi os Mestres dos Computadores. Mas tem... Ah, você não viu Mestres dos Computadores? Você já viu Piratas do Vale do Silício? É esse aí que eu vi, foi isso aí que eu vi. Foi que houve uma cena... Piratas do Vale do Silício são é o filme mais próximo da realidade. E não é uma realidade 100%, tem uma ficção por trás disso. Tem uma cena que até eu achei engraçada, é que o Steve Jobs lançou isso aí e começou a se paludar. Aí o Bill Gates foi lá e comprou um e botou e falou assim, ó, gente, isso aqui vai comer o meu cu, eu quero esta porra. Ele disse literalmente, isso aqui vai acabar com o meu cu, meu sistema é um cu, isso aqui não é porra nenhuma. Ah, mas você tem um DOS, todo mundo usa. Foda-se, isso aqui não é Olá, porra pessoal. Nenhuma. Isso aqui que é o sistema do futuro. Essas daqui, ó, não sei se você tá vendo a minha live. Eu tô mostrando uma coisa que é raridade no YouTube. Isso aqui é uma foto do Steve, do Paul Allen com o Bill Gates. E do Steve Jobs e Wozniak juntos. É, ele foi lá. Cada um em suas empresas derivadas. Isso aqui ainda era Palo Alto, essa foto que eles tiraram aqui. Eles estavam projetando. Mano, ó, eu vou mostrar aqui como é que, ó. Eu vou virar pra câmera interna. O que que tem de diferente dessa foto do meu laboratório aqui? Vou procurar aqui a entrada. Eu sei que o... Deixa eu mostrar meu laboratório. Eu tô mostrando a pequena, né? Deixa eu virar aqui pra câmera. Bota pra cá, bota pra nós aqui, que nós estamos vendo porra nenhuma. Pera aí, deixa eu pôr aqui então. Pera aí. É que não abre a câmera. Não abre a câmera porque eu tô usando ela no... Deixa eu ver se eu consigo colocar outra no Discord. Deixa eu ver se vai a outra. Será que abriu? Não vai abrir. Porque eu tô usando ela no... Eu vou abrir. Deixa eu ver se dá pra pegar. De novo, vai tomando. Não vai abrir. Ah, dá pra abrir a do. Vai ter um atraso, tá? Vai mostrar do. Faz, foda-se, eu quero ver a resposta. Vai ter um atraso aí, por causa que eu tô mostrando ela do Telegram, tá? Da tela do Telegram, tá? Ó. Que diferença tem nessa foto pro meu laboratório hoje aqui? Procurando aqui onde é que tá o chefe. Será que eu sou maluco igual? Vou olhar aqui onde é que tá. Igual. Será que eu sou maluco igual o Bill Gates e o Steve Jobs? Porque, ó, eu tenho. O Jobs não era o louco das computadoras. O Steve Jobs era esperto. Diferente, ele era esperto. Você acha que o Steve Jobs era esperto?
Steve Jobs, ele era oportunista. Ele trabalhava. Ele aqui no Ceará chama de espertinho, gaiatinho. Ele era. Não. Porque quem fazia o trabalho sujo de programação era o amigo dele. Não era? O amigo dele. Não. O Steve Jobs, ele trabalhou na Atari. Steve Jobs era programador da Atari. É que quando as coisas vinham, tipo, quando vem. Recorre para aquele seu amigo mais nerd, é, né? Seu amigo mais nerd. Quando você tá no mato sem cachorro. Tipo, eu recorro pros meus amigos também. Quando eu tô com alguma dúvida, eu entro em contato com quem é mais experiente, quem tem mais anos de experiência. E eu conheço o cara que trabalha desde os anos 70. Eu conheço gente que trabalha dos anos 70. Então você vê, isso aqui, se você ficar olhando, ó, essas coisas assim... Né, o cara fez um relato gigantesco aqui, né? Da época. A pergunta principal, eu tava me perguntando sobre Unix. Eu tava falando que todo sistema não é. Por exemplo, você tem. Entendeu? Unix versus. Não pega no outro. Versus DOS. Unix versus DOS. É. Diferença entre Unix versus DOS, ó. Várias vertentes, tá? Tava procurando. Ó, tá vendo? Ó, Unix System V, tá vendo? Ó, DOS versus Unix, ações de comandos, tá vendo? Atribuir são coisas diferenciadas. Ele tem uma lista gigantesca, tá? Diferenciação de comando, o que que é? Existe um processo no qual o computador ele se resguarda, né? E hoje ele fica pré-inicializado, né? Ele trava em memória e não sai. É, com os comandos básicos de funcionamento, que são o comando de cópia, de cola, de transferência, de leitura, de gravação. Então o que acontece? Sistemas têm que fazer os principais. Não, hoje na UFI. No UFI. UFI. O FI é o que comanda hoje. O FI é a mais rápida. É a mais próxima do processador. Ela fica embaixo da cache lá. Ela está entre a cache e os dois. Então, se você mantém eles lá, por isso que a maioria dos computadores tem um espaço extra de memória para guardar as informações básicas de funcionamento. Comandos básicos de funcionamento. Que remetem do próprio assembler. Tá? É, deixa eu voltar aqui uma outra história aqui. É, por que a Microsoft deixou o Unix de lado e o Linux tomou lugar? Porque um espertinho lá nos anos 90, chamado Linus Torvalds, né, resolveu não usar mais o Windows. Cormac 96. Concha sem escutar. A mídia disse a versão do próprio Linux, ele falou. A grandes empresas mandaram tomar no cu. Realmente. Ele se revoltou e não queria usar o Windows, aí. Dessa história aí que ele falou que as empresas mandaram tomar no cu, que ele queria impor a linguagem dele. Mas também. Você quer ver, ó? Eu escrevi aqui DOS 1980. Caralho, chefe forte, viu? Ó. Só a história, ó. IBM. Olha quantas versões de IBM PC, né? De 8086 existem. Mas todos usam um DOS feito pro seu próprio hardware. Tá chovendo. Deixa eu colocar aqui. MSX. Boa. Falou agora há pouco tempo. Ah, todas as máquinas não usavam o mesmo. Esse aqui é o mesmo DOS da Microsoft. Ó, a tela de inicialização, ó. Olha de quem que é feito na tela de inicialização. O Spy. Ó, aqui tem uma tela aqui, ó. Deixa eu ver se abre. É, esse DOS aí é o DOS do MSX. Então, o DOS do MSX. Olha quem fabricou o DOS do MSX. Quem, amigo? Olha aqui. Ah, tá pequenininha. Peraí. Ficou bem pequena. Deixa eu ver se essa tela aqui fica maior. Puta, que bosta. Cadê a porra da tela? Que saco. Por que que os caras põem bem pequenininho? Checkpoint. Bota o layout maior. Aqui tem uma versão.
quando o DOS, o DOS desse MSX não apega no DOS do IBM, por quê? Ó, MSX DOS, ó, tá vendo, ó? Uhum. Não sei se você vai abrir, se eu ampliar ela aqui, ela vai abrir. Tô vendo aqui, tô vendo. Lá, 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 tô vendo essa merda aí. Então, abrir em nova aba aqui, vamos ver se ele abre a imagem. É, a imagem, não é... Abrir imagem nova aba, aqui. Isso, que eu queria. Aqui, agora dá pra ver perfeitamente, ó. Olha a data que... e a versão desse MS... esse MSX DOS aqui. Caralho, cara, dá um furo lá. 1986. E o processo de comando e versão é 1.12. Matei um... Ó, se eu escrever aqui, DOS do Windows 10, quer ver? DOS do Windows 10. Deixa eu ver se eu acho uma imagem aqui. Ah. Quando você dá o version... Aqui. Deixa eu ver se aparece. É só apertar o ponto de comando. Amigos. Tá no ponto de comando também, que é as peças de DOS. É o penúltimo chefão, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Eu tô vendo já. Eu sei, sei. CMD. Deixa eu ver se abre. Se eu digitar um ver... Só em... Ó, ele vai marcar assim. Microsoft Windows versão 10.10. Essa é uma variante de linha do MS-DOS. Você quer ver uma outra coisa engraçada? Eu vou abrir aqui um programinha chamado DOSBox. Cadê a porra do DOSBox aqui? DOSBox. Vai aparecer agora. Não, não precisa explicar sobre o DOSBox. Eu já sei o que é o DOSBox. DOSBox é um emulador de DOS. Então, se eu der um ver aqui, ele vai falar, ó, DOS versão 5.0. Tem diferença. O DOSBox é um emulador de DOS para poder rodar programas de DOS e também. Na verdade, ele não é um emulador. Ele é um compatível. Pode. Não sei se você viu. Quando tem alguns programas que são incompatíveis, tá? Com o Windows. Por quê? São programas de 16 e 32 bits. Eu sei, todos os programas de 16 bits não rodam em aparelhos 64 bits, porque. Quem te disse isso? Quem te disse isso e não roda? Por que quando tenta rodar um programa 16-bit num programa de Windows 16-bit em um sistema 64-9 nem a pau? Já tentei rodar alguns... Porque tem uma trava de hardware. E essa trava de hardware, ela pode ser liberada. Não, não tem limite. Meu, 64-bits é bem maior que 16, que 32. Então por que não abre? Tem que rodar normal. Qual é o segredo? O segredo é você criar uma compatibilidade. Porque programas que você compila em 64 bits são diferentes de programas de compilados em 32. Para você fazer com que ele funcione, você tem que fazer uma quebra de paradigma. A quebra de paradigma é você dizer assim, ó, você só lê instruções do número 0 até o número 32 mil. Aí você chega aos 32 bits. Quando você faz isso, você restringe o funcionamento. Ou seja, você faz com que o processador se subdivida e você consiga usar com um processador de 64 bits duas vertentes de 32 ou quatro vertentes de 16. Pode me mostrar como fazer isso? Puta, dá trabalho. Dá trabalho. Não é tão fácil quanto a gente pensa. Mas aqui, ó, aqui tem um segredinho. Tem um segredinho. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui, ó. Quando você... O DOSBox rodar um programa de 16-bit de Windows não dá. O DOSBox roda, mas você tem que rodar ele na versão 32. Só que aqui, ó, eu não sei se você já viu. Tem que rodar um programa, não roda nem a pau. Aqui? Tá. Deixa eu pegar a minha... Um emulador de um programa de um gringo que ensinou. Mas é a maior frescura. E roda muito mal. Não roda com desempenho bom. Mais fácil usar a máquina virtual. Deixa eu botar aqui, ó.
Você sabe que existe um negócio. Vou pegar um programa qualquer aqui, um genérico aqui qualquer. Tem os programas aqui, tá vendo? Esse Blue MSX aqui, vê. Quando eu clicar com o direito dele, eu tenho um processo que o Windows tem na propriedades que você consegue rodar programas de 32 bits, que chama compatibilidade. Tá vendo? Ó? Aqui eu tenho a forma de ele executar. Eu posso dizer para ele que eu posso rodar até com Windows 95. O Windows 95 era 32 bits. Tá? Abaixo disso, eu tenho que instalar uma máquina virtual. E máquinas virtuais rodam perfeitamente máquinas de 32 e 16 bits. Elas simulam perfeitamente, né? Você bota o XP, né? E bota o XP numa máquina virtual e pronto. Roda, que bota, de boa. Mais antigo. Mas o XP numa máquina virtual, ele tem diferenciação. Quanto mais antiga a máquina, menos memória pega, mas bem fácil de emular. Eu sei, quanto mais memória por causa da limitação. O DOS mesmo é uma pegadinha. Um de RAM você pode rodar muitos jogos. Um mega. Mas é porque... Tipo, desculpem. Desculpem. Não dá pra rodar muita coisa com um mega não, tá? Um giga, né? Não, um mega. Ele falou um mega. Megas? Eu falo de mega mesmo. Dá pra rodar coisa de mega. Um mega, ó. Eu vou abrir meu DOSBox aqui de novo, tá? Mega, não é questão de giga, é mega. Olha quantos mega era na época, né? Deixa eu dar um main aqui, ó. Vocês estão vendo minha tela aí, né? Ó, vou dar um main de memória aqui, ó. Olha quanto no DOSBox. No DOSBox usa. Quanto? Alô? Tô em live, conta aí, Bigal. Olha aí, ó. Na minha tela aqui, ó. Quanto de memória tem aqui, ó, nesse DOSBox aqui, ó? 16 mega de memória. Valeu. Livre. Por que quando eu chamo um jogo, ele não aumenta a memória? Ele não usa 1 giga, pelo menos. Porque a memória inteira. Por que não? Porque tem limite de endereçamento. Caralho, como é que eu volto ali? Pra aumentar isso aqui, eu tenho que ir no código INI e falar assim, agora você não usa, tem um local no... Deixa eu ver se tá aqui ainda. Aqui no DOSBox, deixa eu ver se tá aqui o DOSBox. DOSBox tem um negócio que é esse options aqui, ó. E aqui eu consigo configurar no manuscrito o quanto de memória. Ó, aqui ó, tá 16. Quer ver? Ó, eu vou colocar aqui 32 mega. Que é o limite primário do jogo. Vou salvar. Vou fechar e vou abrir meu DOSBox de novo. E agora fodeu, né? Ó, quando eu digitar memória aqui, ó, ele já tá com 32 mega. Então se eu precisar de um jogo maior aqui, sei lá, um... Tomb Raider, pegar um Tomb Raider lá no Abandonware DOS, eu consigo pôr um Tomb Raider aqui. Eu posso aumentar para 64 MB e rodar Tomb Raider. Rodava Tomb Raider no DOS? Tomb Raider sempre foi de DOS. Não, leve assim, ó, minha lista de jogos aqui, ó. Deixa eu entrar aqui, ó, no DOS. Ó, eu tenho aqui, não é DOS. Aqui para trás. Deixa eu dar um dir aqui. CD Games, ó. Dir. Ó. Aqui eu tenho Tetris, eu tenho SimCity. Ah, é dir/w, se eu não me engano. E agora onde é que tá a porra da Eu sair e enfrentar o último chefe, pessoal. Eu tô completo aqui. Ó, eu tenho Bushiden, eu tenho Arkanoid, Populons, Prince of Persia, que foi o último que eu joguei na live. Tem o Stuts. O Battle Tank, Breakdown, Blocking Out. Ó, a minha lista de jogos de DOS antigo aqui tá gigante já. Só a quantidade de zip que eu tenho aqui é enorme. Então você vê, ó. Roda em qualquer coisa, né? A versão de DOS, ó. A versão DOS 5. Eu não lembro se... Tem uma operacional mais antiga que tu usou, Spyro. XP. E tu, Bigal? Mais antigo? É.
DOS 2.1. Mas que tu usou mesmo, não? Porque... Usei mesmo. Usei porque eu tinha um amigo aqui no bairro que ele tinha um 286. Era porra de rico, não tem um PC. E você chama um processador de 286, 384? Não, o cara tem que... Vamos lá, mostrar pra você. Não chama Pentium, Celeron, Intel, Core... Não, Por quê? Deixa eu mostrar aqui. História dos processadores. Tá falando socket que ele era encaixado? Não, também não. Esse processador mais antigo que eu peguei foi um socket 7A6. O cara fala processador 67. K6, acho que alguém conhece com K6. 775, né? 155, 151. 75. Socket 7, é. Tinha um vídeo, pera aí, eu sei. É a história da IBM no YouTube. O mais antigo que eu usei foi 775. Eu não sei se vocês já viram esse vídeo. E o mais moderno que eu usei é esse de agora. Agora eu vou jogar. História vou jogar da IBM. Barba Branca, filho da puta. Barba Branca, é? Eu usei muito... Põe aqui, é esse do Tecmundo aqui, ó. Pronto, a agora gente só vai atender um dos maiores pedidos de vocês e contar a história da IBM. Essa empresa que é centenária e revolucionária em vários mercados. Inclusive. Vocês querem acompanhar comigo aqui? Vou pôr no áudio. Como que a IBM começou, o que ela tá fazendo até hoje e por que ela é tão importante. Mas antes, eu pergunto pra você deixar o joinha aqui, o vídeo tá demais. Se inscreve aqui no canal do Tecmundo e também toca no sininho. Dá uma explicação mais rápida, o vídeo é muito chato. Tu quer essas coisas? Pode explicar em um pequeno brief, mais fácil. Oficialmente, a história da IBM começa em 1911, com o empresário Charles Smith. Ele criou três empresas em uma só, que era a CTR. Computing, Tabulating, Recording, Company. Não se perde, ele é a fusão entre a Tabulating Machine Company, a Computing, a Company of America e a International Time Recording Company. A primeira é mais famosa. Tá, deixei aí no chat, vamos lá. Interrogação V igual C3, vamos lá. 4, Z5, T... Nomenclatura e processadores. Pesquisinha básica, tá? Agora fodeu-se. Tem que botar tudo isso andando, é foda. Ó. Dentro do site da Intel, eles têm uma explicação básica, tá? Vou até deixar aqui no chat, tá? 978. Depois, se vocês quiserem, é só pegar no meu chat aqui do meu Discord, tá? E tudo isso fica guardado. Ó, isso aqui é um brand do que tá na tela aqui. Isso aqui é um brand do que é a nomenclatura hoje em dia. Game-processor-names.html. Por que tu mudou tua característica? Tu mudou tua caricatura aqui, eu tô vendo aqui. É o que? Isso aqui é Ultraman? É Spyro? Spyro, tá me escutando? Tá concentrado no jogo. Aí agora eu vou abrir aqui processadores dos anos 80. Também com o dedão assim do meio. Engraçado. Ô, filho da. Pô, é a cara. E pegar as imagens aqui, ó. Você tá vendo aqui, ó? Pula, boneco desgraçado. Deixa eu abrir aqui em outra aba. Esse aqui também. Abrir em outra aba. Caralho. Tá vendo, ó? Isso aqui, ó. Desgraça. Por que que se fala que é um 286, 386, 486, ó? Isso aqui é um 486 TX DLC. Tá vendo? Isso aqui é o processador do computador da época. E eu garanto pra você que esse aqui tinha pelo menos 32 MB de RAM. Pela quantidade de... É que não tá funcionando. Vai, 32 MB de RAM? Bicharia. É do RAM. Meu, computador com 32 MB de RAM, o cara tinha que ser rico. O meu aqui eu tinha 8. E já tava muito rápido. Era tipo os GB de hoje, né? É. Tá vendo, ó? Esse aqui é uma fabricante, tá? É a TX Components, tá? E esse é um processador de 40 Hz, tá? 40? 40 MHz, tá? 40 MHz, devia ser E esse aqui, ó, se você tá vendo aí na tela, esse aqui é um Intel 4,
I486DX. Quer ver? Caralho. Eu vou pegar, abrir um... Deixa eu ver se eu acho... Esse aqui é um 886. Achei. Ó, esse aqui é o processador Intel 8086. Merda, caiu. Olha como era o processador na época. Esse aqui é de 74, esse aqui. Ele foi fabricado em 74. Tá marcado aqui na base dele, ó, o ano. Não, 74 não. Tá zoada essa foto. É, 74, é. Tá marcado aqui. Obrigado aí, pessoal. Vocês estão assistindo, se não seguiu, segue o canal ainda, segue aí pra dar uma... Ó, esse aqui é um Pentium. Vamos lá. É ali, ó. Ó, esse aqui é o Intel Pentium MMX, mais conhecido como 503. Esse eu conheço. Tá vendo? Esse você já conhece, né? Já é... Conheço. Já é esse aqui, ó. Que é o Pentium seco. Ó. É o dois Pentium. É do Pentium... É o Pentium, que é o chamado Pentium seco. E o Pentium já MX. Foram mortos, a Mega... Pentium seco era muito ruim pra rodar 98. O Pentium MX era da ótimo pra rodar 98. Mas você sabe o que é a tecnologia MMX? É pra desempenho gráfico interno e também melhoria... Multimídia Extender. Multiple Media Extendable. Por quê? Este processador permitia que você usasse dois a três hardware juntos. Em vários processos em separados. O processador que eu mais gostava, o Bigão. É, fala aí. LL5. Ó, aqui, X5. Bigão é outro que não gosta, né, Bigão? Do L. Quê? Do L, tô frescando. Isso aí. O que eu mais sonhava em ter, Bigão, na época, era um i5 da primeira geração, cara. Ó, deixa eu escrever aqui, AMD. A AMD é boa, cara. O pessoal achava ruim antigamente que esquentava pra caralho. Ah, esse bendito aqui. Esse bendito, ele é fogo, ó. AMD. Essa arquitetura, ó. Ó, isso aqui, ó. Esse aqui é o concorrente direto. Tá vendo, ó? O auge da fornalha. Sabe qual foi o auge da fornalha? O auge da fornalha da IS, parece o castigo. Pra Intel foi o Pentium 4. Aquele Pentium 4 foi uma carniça pra Intel. Eu já vi muita gente reclamando do Pentium 4. Mas pra AMD, o seu Pentium 4 foi o FX, cara. Aqui dali era o que esquentava. Ó, deixa eu explicar uma coisa pra vocês, ó. Nos anos 80, por que a gente chama os processadores pelo... Não tem nomenclatura. Porque, ó, esse aqui é um AMD 486DX2. Ou seja, ele é duplo clock de 80 MHz. Não morre, caralho. Por que o AMD é, e aqui já dizia, ó, é compatível com o Windows, tá? Já vinha marcado no processador que ele era compatível com o Windows. Por que eles faziam isso? Para poder vender, porque esse processador, a fabricação dele era mais barato, tá? Porque ele era feito na Malásia. Ou seja, já chinês fabricava ele, né? Mais ou menos, entre aspas, né? E ele era mais barato vender no mercado. E ele era compatível com qualquer placa que usasse Intel. Qual? AMD. Socket 7. Eu conheço. Porque, assim, ó, eu comecei a gostar da AMD depois da segunda geração dos Ryzen. Eu comecei a gostar da AMD. Muito boa, cara. A AMD, eu sou fã desde o 486. Quando eu montei a minha segunda... Eu montei primeiro... A minha primeira máquina foi um MMX. A segunda máquina que eu montei de curiosidade, porque eu tava começando na faculdade, foi um AMD K6-2. Sabe o que eu gosto de até AMD, o motivo. XD Now, não é? Oi? XD Now. Não, porque eu tinha uma placa Trident 64. Tu sabe, Gal, por que eu gosto de AMD agora? É, por que você gosta de AMD? Ela não muda, cara, de socket placa-mãe que nem a... Pois eu te falo que ela muda. Ela muda. E ela mudou. Ó, eu te mostro um linha Ryzen de hoje em dia. Mudou
passou de DDR4 pra DDR5, cara. Passou. Não, filho, não é só isso. Meu, porra, eu te mostro aqui, cara. Da geração, ela muda. Ó. AMD, processadores AMD. Você tá entendendo errado, tô falando. Passa muito tempo com um, diferente da Intel, que a cada duas gerações muda. A cada uma geração, recentemente tá mudando. Alguns dura duas, né? Ó, pra você ver, ó. Ela mudou. Ela antes era assim, no AM4, no A3. Não, porra, mas aí tu tá pegando... Não. Ó. Processadores recentes. Um Ryzen, o soquete do Ryzen não serve no... não é um A3. Aqui tem uma lista, ó. Mas o... Passo... O tipo de soquete que você tem que usar. No AM4, agora tá no AM5. Meu, AM4, AM5, AM6, AM7, é tudo binário. Intel passou com... Meu, eu antes pegava, ó, eu pegava um processador que era um Duron, colocava um Sempron no mesmo soquete, funcionava normal. Me mata, toda vez que me pega. Eu pegava um Sempron 2, colocava num soquete AM3, funcionava. Pegava um Atom, colocava no mesmo soquete, funcionava. Por que que mudou quando veio pro Ryzen? Entendeu? Então aqui, ó, tem uma lista aqui, ó, do que era antes e o que é agora, tá? Porra! Ó, isso aqui é o compatível, ó, entre as duas empresas, ó. Pentium é o K5, MMX já virou K6, Pentium Pro, Pentium 2, Pentium 3, K6-2, K6-3, Atom, a linha Atom veio concorrer. A linha A, ó, começou a mudar nos anos 90 esse negócio de nomenclatura. Eu acho o custo-benefício da AMD muito bom. Entendeu? Ó, hoje a concorrência entre o Core i5, Core i6 e Core i3 é o Atom 2, X2 e X4. Ou seja, o Ryzen nem conta contra a linha i5 e deles. Nem contra a Xeon, que é o processadores mais parrudos da Intel. O benefício é muito bom. O que acontece? Esse negócio, esse papo de soquete é questão de diminuição, porque tem os nanômetros de distanciamento entre os... essa história de nanômetros, né? Que hoje em dia se fala, é o distanciamento entre os transistores internos do processador. Quanto mais perto eles estiverem um do outro, mais rápido o processador é. Tô ligado. Por isso que o sistema Ryzen tem várias linhas. Aqui tem uma outra imagem. Ah, aqui tem uma nomenclatura. Aqui, esse aqui ficou bonito, hein? Quem fez isso aqui merece um 10, hein? Ó. Começa assim, ó. 8088, 8086. 8286, 8386, 8486. Aí vem, ó, a briga de... a guerra de processadores aqui, ó. A nomenclatura começou... esse negócio de pôr nomenclatura, quem começou foi a Intel. Por quê? Porque a Intel perdeu a guerra do 586. Deixa eu ver, o que é isso que o Spyro me mandou aqui. É bem isso, Wolverine. E você tá com FX, hein? Essa aí é uma guerreira, mano. Você quer brincar? Eu vou chutar o pau do gato aqui, hein? Ah, mas você trabalha com isso, tu tem mais. Eu vou chutar o pau da barraca. Esse aqui é minha última linha aqui de ataque contra você. Brincadeira, tá? Agora, ó. Analisaram, nego. Ó só o amiguinho que tá aqui, ó. De processador aqui, ó. Nessa máquina que eu tô usando, ó. AMD FX 8300 com 8 clock, com 8 CPUs. 3.3. Carai. E só 16 GB de RAM. Qual é o cooler que tu usa? É do Play 2, ô Guilherme?
Eu uso uso o V8 da Corsair. Ele é com as headpipe. Vou mostrar. Corsair. Fica friozinho, fica. Esse computador que eu tenho aqui, ele é guerreiro, cara. Ele durou muito, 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 muito. O meu dura. Só que é deu... tá com 8 anos, cara. Senhor dos Anéis, o retorno do rei. Ah, essa aqui já é a última versão. A versão que eu tenho é essa aqui, ó. Do Adrenaline. Exatamente essa imagem aqui, ó. Eu tô com só um monstrinho desse, só. Essa porra não cabe dentro do meu gabinete. Eu tenho que ficar com o computador aberto, ó. Vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Puxa. Ah, tamanho do monstrinho. Tamanho do cooler box. Do cooler, quer dizer. Tu mandou no quê? No... Oh, olha aí na live, hein? Scott, foi? Na tua live? Foi, é da Cooler Master. Na tua live, é? Eu abri uma transmissão por fora. Ah. Ei, ô, Bigal. Cooler Master, monstrão, filho. Tu tá mostrando aonde? É Cooler Master. Cooler Master. Tá mostrando aonde, Bigal? Na minha live. Aqui tá na propaganda aqui na tua live. Fala aí, espera um pouquinho que eu já mostro. Megan. Plaquinha de vídeo. Tamanho da plaquinha de vídeo. Agora ele morreu agora. Não pode jogar com esse gordo feio. Agora ele morreu. Aqui, é aqui só embaixo, segundo HD, né? A placa de áudio. Deixa eu botar aqui, vamos ver. Mirar essa porra aqui. Pera aí, deixa eu pegar uma luz ali. Ah, bateu outra propaganda, bicho, em cima da outra. Dá pra me ver. Salve, Guilherme. Eu quero pegar esse meu computador. Eu quero pegar esse meu computador antigo e fazer ele no quadro, colocar ele na parede. E essa placa de vídeo, cara. Olha a diferença como é que é, mano, em 2007. Essa placa, ela é uma Radeon, uma Gigabit. É... AMD Radeon HD 7950. A minha eu nem sei. A minha nem ela nem cabe direito nesse gabinete. Porque olha o tamanho da bicha. E embaixo tem uma placa de áudio separada para poder ligar a placa de ligar a mesa de som, né? Do lado eu tenho uma mesa de som aqui, ó. 3 minutos pra escapar, merda. Tá. Caralho, tem uma merda de som. É, porque senão esse microfone não pega. Ele é alimentado, né? Aí não funciona direito. Por isso que fica chiando quando eu falo com vocês, às vezes. Tamanho da bicho. Tá, e sem contar o meu de trabalho, né? Aquele já é mais antiguinho. Esse aqui já é um V2, uma placa de vídeo da Radeon HD 5970. O processador também da Cooler Master. Só que esse é um V2. E essa aqui é uma maquininha mais antiga. Ela é um DDR, uma... um 9850, um Phenom, um Sempron, não, um Phenom 9850 de 3.4 GHz com 4 núcleos e 4 threads. Tem que salvar os animais ainda, cara. 4x4. Salvar os animais. Com 16 GB de RAM DDR2. Olha quanto de memória. Entra aí na call aí, William. A quantidade de pentes de memória que eu tenho nessa máquina. Pessoal, é tudo noturno, né? Raramente vi por aqui.
Raramente agora, mesmo. Né? Isso só, essa máquina que eu trabalho todo dia, ela é de 2012. E essa que eu faço pra jogar aqui, fazer live, essas coisas aqui, ela é de 2015. Eu montei. Não, em 2015. Eu montei ela em 2015. Onde é que tá os animais? Animais tá... Comecei a montar ela em 2015. Deixa eu ver o que dá pra salvar os animais. Vocês têm ideia, né? É, não tem tempo, não. O computador aí é de 2017. Então, assim, se você for testar alguma coisa, né? Isso, tem um. Amigo. Tem um CD que foi vendido, agora tem até ISO dele na internet. Eu peguei uns dias atrás. Ele tem todas as versões de DOS e você consegue instalar essa ISO através do DOSBox. Os animais, tá? Aqui. Que louco! Nossa, modelo 79 mil. Os animais. Tem a memória dela é de 8 GB de RAM. É legal pra ver o finalzinho de certinho. Ela tem 4 internas, né? 3 e pouco, né? 4 internas, se eu não me engano. Ela tá falhando uma delas já, que eu tenho que mandar arrumar. Pronto, agora é só entrar na nave e finalizar, pessoal. São placas que compensa mandar arrumar. Então, assim, você vê esses negócios de nomenclatura, MS-DOS, Unix, essas coisas assim, né? Voltando ao assunto que era, né? Tem essa diferenciação por causa da tecnologia antecessora aos 80, ao modelo 8086. Que é o que é base hoje em dia de tudo, né? É, tem base, quase todos os equipamentos ainda usam a nomenclatura 86. Só que agora tá vindo uma nova, tá vindo a MR, né? A MR foi uma tecnologia que ela foi lançada lá em 2010, né? Que ela acompanha hoje tudo que eles falam que é o computador das coisas, né? 3 horas e 7 minutos. Computador das coisas é o quê? Você vai olhar na televisão? A televisão tem a MR. Olha seu celular, é a MR. Eu abri uma porta pro planeta. Quando mostra a nave, aparece um pequeno. Quando o planeta explode, aparece. TV Box, a MR. Onde mais que eu vi? O Windows também tem aquela coisa que você tá usando, a porcaria fica dando aquela notificação. Se o planeta explode, você vê uma estrela saindo. O quê? São os animais. Como assim? Eu não gosto do Windows, que eu não gosto do Windows atualmente. Eu não gosto do Windows atualmente. É você. Está usando e ele está conectado com a internet. Com um centro de notícias. Eu não gosto disso. Odeio isso do Windows. Ah, você está falando isso aqui? Isso aqui pode tirar. Isso eu odeio. Você consegue desativar isso aqui e tirar do ar? Eu tenho a licença do LTSB, LTSC. Eu tenho uma licença do LTSC. Comprei na AliExpress. Eu nem aí, eu caguei mesmo. Comprei a licença. Instalo o LTSC e pronto, eu tô usando aqui na minha máquina. Então aí você olha assim, né? Você vê assim, né? O que eu ia terminar de explanar aqui, né? Porcaria de tá. De você pesquisar, tem que estar tá conectado. Ele conecta a internet. Eu quero pesquisar e procurar minhas coisas no aparelho mesmo. Eu peguei a licença na AliExpress, eu usava o Pirata, mas eu vi a AliExpress vendendo a licença. Ah, eu comprei a licença, paguei 50 anos. Mas qual licença? Você pega? LTSC. Da Light? Não, da Microsoft minha licença. Mas vem, a licença básica, aquela licença que é para três aplicações, para você poder abrir três aplicações simultâneas. Não, licença do Windows. Então, do Windows, para você poder abrir três aplicações, ela só trabalha com três aplicações ao mesmo tempo. É permanente lá, até eu estou usando ela, tá de boa. Você sabe disso, né? Você não consegue ter que eles chamam de multitarefa, né? O multitarefa não existe, né? O processador é monotarefa desde que se começou, né? O que aconteceu é que fizeram subdivisão de tarefário. O tarefário ficou mais rápido só. Mas o computador continua seguindo uma transação atrás da outra. A não ser com os novos computadores quânticos, né? Que eles falam que esse sim trabalha em multitarefa. Computadores quânticos são diferenciados, né? Merda, que porra! Deixa eu ver, AMR, deixa eu ver se aqui tem aqui. AMR ou é ARM? Processador é ARM? É ARM, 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 ARM. Né? É o novo
Nova tecnologia aí que... E a bendita da Apple que veio com sua tecnologia M1, né? Então a gente tem assim, a gente compila coisas hoje em dia, né? Tanto para uma vertente como para outra. Que nem aqui, só tem até um desenho aqui da evolução do processamento AM, tá vendo? Porque foram testadas várias tecnologias, né, para se chegar onde estamos hoje, que a compatibilidade entre dispositivos, né, é bem maior, né? Só nunca é compatível com PCs, né, com personal computer, que usa a tecnologia 8086. Por isso que você vê a maioria dos... quando você olha, você vai olhar os programas, quando você vai pegar tanto um 64-bits quanto um 32-bits, os programas, ele escreve lá X86, né? Porque é justamente compatível com essa tecnologia. Quando você vai pesquisar algo referente a celular, caixinha de GPS, aquelas microcâmera, maioria desses dispositivos que tem uma telinha, né, que usa esse processador ARM, né? ARM, né? Legal, o que você acha desse aparelhinho chamado Dolphin? Dolphin? Dolphin. O que clona esse nome? Conhece? Hã? O aparelho? É, uma atacante, é um que copia text. Ele é um bicho de text, mas ele copia todo tipo de informação. Por exemplo, você manda um sinal de... Você liga o carro pela chave do carro. Você aperta... Ah, eu sei o que que é. Eu sei o que que é. É, ó, o multitransmissor, né? Essas bagaças. Isso aqui ali, mano, tá fazendo... Essa porra aqui, né? Você tá se referindo a isso aqui. Tá deixando todo mundo na cabeça... De cabelo em pé. E eu fui vendo no Mercado Livre, sabe quanto tá essa merda aí? 2.000, 3.000, 4.000... Eu nem sei se isso aqui dá... O que? É pra roubar? Porque tá esse preço é pra roubar. Nem sei se vai abrir. Será que vai abrir aqui a loja? Spyro para ali na sinuca do boteco, viu o que aconteceu? Olha aí, Spyro. Pra tu ir parar de ir na... É aquele que o Rato Borrachudo mostrou uns dias atrás aí. Ele... É. Ele rouba o sinal de Wi-Fi, né? Eu tô sabendo disso. Muito obrigado que assistiu. Um abraço a todos. Fiquem com Deus, vou fazer aqui uma raid aqui pro Bigal. Obrigado, Dart. Um abraço a todos e até a próxima live. Falou! Coisas, por exemplo, tem aquelas máquinas de comida que tu vai, é um cartão, né? Tu consegue usar aquele aparelho pra ele liberar a bebida sem tu pagar. Tu consegue... Dart, obrigado aí pelas pessoas aí. Sejam bem-vindos aí à live aí. Aqui nós estamos trocando uma ideia maluca aqui, meio louca, sobre processadores. Consegue. Não, cara, tem muita coisa. Tu pode... tu consegue fazer a transferência por PIX. Aquela parada lá foi proibida no Brasil. Só pode comprar um site específico e tal. Foi proibido. Ah, mas no Mercado Livre... O mercado livre custa não. 4 vezes mais caro do que comprar na... Que nem, você questionou, que nem, por que que a gente... Por que que eu gosto de carne de caralho. Eu. Ô, Russo, seja bem-vindo, Russo. Cadê o Russo? O Russo não vem aqui, não. Ô, Russo, cola aqui, nós estamos no Dart aqui, pô. Pode colar, vem falar com a gente aí. Por que você não tá aqui, William? Por que que, nesse caso, você me perguntou, por que que vocês falam que é 486, 586? Porque nos anos 80, né, não existia nomenclatura para processador. Processador era um número qualquer. Tanto que se eu pegar aqui. Deixa eu escrever aqui. Processador. E é o mais conhecido da época e todo mundo ama, né? É o Z80, né? Processador Z80, ele é usado no Mega Drive, no Master System. Por quê? Porque ele era fabricado por uma tal de Zilog. Caralho. E deixa eu mostrar umas imagens dele aqui. Uma competição, né? Então, a Zilog foi a primeira a fabricar, mas a Texas Dalla também fabricou ele. Né? Essa época era uma concorrência de processador, um querendo ser melhor que o outro.
você olha. Nossa, deixa eu passar o pé. Mas tu entra mais em calma com nós, né, moleque? Ele não fala mais com o Bob. Acho que o Spy não fala com a gente. Tem um dia de falar com o Bob essa semana. Cursos de eletrônica básica hoje, ó, se você olhar, ó, aqui tem umas imagens, né? Viado, mas é meu filho. Os caras ensinam como você montar um computador antigo, computador dos anos, da década de 80. Vai pra te ensinar eletrônica digital. E eu falo, esse processador 80 aqui, o Z80, ele é usado em milhões de coisas hoje em dia ainda. Cara, se eu não passar dessa vez, eu fecho... Uma infelicidade que ocorre é que ele não tá sendo mais fabricado, entendeu? Z80, o... Ele é bem barato, bem fácil de montar, né? É, ele é... E assim, e a lógica que você precisa pra montar qualquer coisa, ele ajuda muito. William! Tem vários videogames, esse posto. William, é o Rusk Android? Tá nos arcades, não. Tá no Neo Geo, tem vários videogames que tem ele. Ah, tá, você escreveu aqui, processador arcade. Quer ver? Tem placa de arcade aqui, ó. As placas de arcade aqui, ó. Com ele aqui, ó, pendurado. Vários dele, às vezes. Os cara colocam emenda 3, 4 deles pra poder melhorar o desempenho. Ele já entrou, não entrou? Preocupar com o viado do Frodo é foda. Vai tomar no cu. Cara, é o herói da série, cara. Tá vendo, ó? Street Fighter, ó. Tem placa aqui. Você carregaria o anel, o Não. Você carregaria o anel, segurava ele, fazia tudo? Não, depois que... A base de chips aqui, ó. Ora. Esse aqui é do Willow, a placa do Willow. Ela se foda. Ó, amigo. Tem que queimar o anel depois de fazer as paradas, cara. Eu não sei. O Celso, um tempo atrás, numa live, ele mostrou um site que mostrava as placas de cada jogo. Tu gosta de... Tu gosta aqui tem uma Taito, ó. Você vê, ó, na Taito, ó, tinha várias memórias, vários ROMs, várias coisas. Então, esse processador era muito usado. O Hobbit também, cara. Os três filmes do Hobbit, os três filmes dos Seus Anéis. Queria que tivesse mais, cara. Não, o filme do Hobbit é legal. Então, mas aí espero ter esclarecido aí o porquê que uma coisa e outra, né? Morre, desgraça, filho da puta. Bora continuar a jogar, então. Bora, amigo. Tá jogando o quê? Ah, The Simpsons, Bash vs. The World. É, mas eu vou tomar uma água ali rapidinho que eu falei demais já. Já volto aí, gente. Praga não morre logo não, a praga. Tururu. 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 Agora recebeu uma resposta dura do professor de saúde que pesquisando e sua moto não para esse mar de vida e ainda disse mais recados de última vez para todos que discutam o evangelho levando muitas vidas à custa de Deus.
Caralho! E todo mundo morreu. Todo mundo morreu. Cadê o Russo? O Russo também não fala mais com o pobre, não, Russo? É que o Russo não fala mais com o bandeirante. Ele não fala com o bandeirante. Não é? Eita porra! Retornei. Eu amei. Eita! A Toledo mole molenga, que porra é essa? O que aconteceu com a Xuxa depois do posicionamento que ela foi justiça, depois de fazer o pele e depois de falar que é, afundar aí os só o que aconteceu com ela, hein? Caralho, porra, calma, amigo. Ah, caralho. A porra não morre não, é? Caralho, não erra não. A mira tá ligada. Não sei como é que mata o cara. Que foi, amigo? Agora, perdeu o processo. Ah, não, meu amigo. De novo da lei, vou não. Foda-se. Enjoou, foi isso, pô. Não, você é louco. Passar por tudo aquilo de novo pra chegar nesse gordo, filha da puta, vai tomar no seu cu. Ou nada. Se acalma, Spyro. Eu quero que esse jogo tome no cu. Se foda, Megan. Vou encerrando por aqui. Foda-se! Falou! Tome no cu! Falou! Tome no cu! Que isso, amigo? Tome no cu essa porra! Que isso, amigo? Se foder, meu irmão! Porra do gordão, o cara não tem como matar o cara! Eita, sem pescoço! Sem pescoço. É o sem pescoço. Cadê o russo amigo aqui dentro do esporte? Tá sem microfone, será? É, tá com você dá uma tapa no cara, meu irmão. Não faz nada a sua porrada no cara. Nada. Não, não. Não dá não.
tô afim, não. Eu vi. Tô afim, não, amigo. Olá, minha. Olá, amigo. De me estressar, não, amigo. Isso não vale a pena. Todo mundo morreu. Todo mundo morreu. E todo mundo morreu. Todo mundo morreu. Culpa do William. Culpa do William. Churu, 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 churu. Oh, amigo. Oh, amigo. Isso aí. Retornei do Wolverine. É, é a mãe, não. Tô amiga. Cara, eu acho que eu deixei meu carro aberto, cara. Vou dar uma olhada pra ele. Tô com isso na cabeça desde... Tô com isso na cabeça faz duas horas. Eu vou olhar, cara. Volta é, aqui. Realmente, cara. O teu carro tava aberto. Eu peguei e dei uma volta com ele, cara. Ih, foi fez mal. O L, né, bichão? Volta já. Foi mal, cara. Ó, daqui um mês eu devolvo, tá? Não se preocupa. Beleza, meu. Daqui um mês eu vendo ele pra ti, beleza? Caralho. É, eles fazem isso, não fazem? Eles pegam o carro da pessoa... Eita, morri. Ah, não, morri não. Eles pegam o carro da pessoa e revendem. Ó, tu quer teu carro? R$2.000. Uma grande operação
Corta pra mim, corta pra mim. Na pau, o Big Al não voltou mais, mano. É, foi pegar uma água, eu acho que ali. E foi soltar, foi o Barroso. Normal. Normal, normal. E cadê o Jussa, minha? E ó, né? Eles ficaram tudo capenga hoje, né? Tudo sumido. A pau queria saber que filme é aquele que tá passando na televisão do Big Al lá atrás, mano. Eu olho, olho, mas não sei que filme é, cara. E o vento levou. Caramba, é sério? Não, tô zoando. Olha lá, mano, tá rolando. Vento lá, levou? Mano. Vento levou é... Que filme é esse, mano? Nossa, era... É antigo, Vento levou é antigo, é muito... Nem sei de que ano, eu acho que é 80, não, 70 e poucos. Caraca, eu já assisti esse filme, eu já fui ver esse filme, a reprise da reprise da reprise da reprise do filme. Tá mega. A volta daqueles não voltaram. Esse filme é bom também. A morte daqueles que não morreram. Fogo no fundo do mar, né? Voltei. Olá, meu. E só isso. O Vitor é viado, mas é meu filho. E aí, mano? O cara tá bom? Tava fechado. É, né? Eu acho que... Oi. Ainda bem, mano. Acho que tá entupido... Carburador do bicho, ó. Foda. Olha, amanhã, eu a gasolina e vou ver como é que tá. Uma bicha foi detectada. E aí, senhores? E aí, senhor amigo? E aí? E aí? E aí, e aí, aí povo? Aqui é o Alamon. Estamos numa live do Alamon. Quem lembra? Se lembra? E aí, povo, sou eu? Aqui é o Bigal. É, eu lembro do rap. Aqui, do rap que ele iniciava. Quando já chegou na live do Bigal, mandando o banner. E aí, povo? E aí, povo? Uma bicha foi detectada. E aí, povo? O alemão é do rap. Meteórico nasci! Ele aprendeu com o André Marques. Padoca underscore mini. Amigão da faca. Uma bicha foi detectada. Calma que o Bigal já vem, pessoal. Ele foi só no banheiro ali largar um troço. Brincadeira. Faneu Gil 2 KKKKKKKKKK. Cara, rapaz, pessoal que tá aqui no chat do Bigal, que era valendo que, se vocês conseguem adivinhar que filme é aquele que tá passando ali atrás, ó. É o, mistério, é o mistério da live do Bigal. Que filme é aquele? Faneu Gil 2. Que filme é esse? Eu vi um. Salve. Tem hora que aparece o Indiana Jones. Tem hora que aparece o Didi Mocó. Acho que ele separa uns compilados de filme que tem na internet. Depois apareceu, apareceu um outro cara que parecia o Mr. Bean. Caramba. Aqueles canal de movie clips lá. Acho que é isso que ele deve passar. Padoca underscore mini.
Deve ser o Crocodilo Dundee. Não, porque os caras estão vestidos com roupa de época, assim, dos anos 50, dos anos 60, por aí assim. Parece a roupa que os caras usam lá daquele filme que tu falou, O Tempo Levou. E O Vento Levou. O Tempo Levou, caramba, O Tempo Levou. Didi Mocotó. Didi Mocotó. Didi Mocotó, né? É Didi Mocotó. É o Didi Amego. É o Didi... É o Didi Comiu Zacarias. Didi Bocu. Caralho. Pior que foi dois caras que depois que se foram, perdeu a graça, né, cara? Os quatro trapalhões. Zacarias e Mussum, mano. Morreram, já era. Acabou a graça. E o menino, cara? E o rosto entrou em cal por quê, cara? Não sei, mandei mensagem pra ele. Padoca, ele não fala com o bandeirante. Que fim levou o foi porque eu não abri a live do Scarface. Ha, ha, ha. Ah. Caralho. É porque tu não jogou Side Pocket. Side Pocket, eu vou treinar um CC. Qualquer. Tem um amigo meu que faz live no YouTube que só vem as feras na live dele. É o Tiririca, é o Caso Alberto, pra ser nossa. Funil Gil 2. O Ilha tá no Discord. Conta com nome estranho. É, não, é no Camarasa. É o Lorde Freeza, é o Murra. Mas é... Os camaradas também. Ainda veio na live dele todos os filmes de terror. Veio o Jason, veio Sexta-feira 13, veio o Jason Voorhees, veio o Michael Myers. Só veio o filme de terror na live dele. Foi ali, bro, tá vendo aí? Eu falei, não é isso, mano. Só os filmes de terror na tua live hoje. Puxa a graça aí. A freira. Rapaz, foi só filme de terror. Monstro do Armário. Challenge. Cara, a porra do sinal aqui é bom e a porra do Discord fica caindo do mesmo jeito. Até que pode, velho. A porra do sinal tá bom aqui. Tá no máximo. E o Knight do Armário. E aí, Stermina, gostou lá do Senhor dos Anéis? Nossa, mano, eu tinha visto aquele jogo, mano. Eu joguei o 3 agora, pô. Tava jogando eu nem lembrava desse jogo mais, mano. Tava jogando o Retorno do Rei Elementos. Muito bom aquele jogo lá, cara. Ajude a alcançar as duas torres. Acho que é o melhor de todas as duas torres, né? Eu acho o melhor do Retorno do Rei. Eu acho que eu tô confundindo, mas as duas torres é muito firme, cara. O Retorno do Rei tem um gráfico do caralho, velho. Eu vi tu jogando, eu falei, caralho, Spyro, põe pra dois aí que eu quero o seu Legolas. O Legolas amigo. Já o Retorno do Rei, você pode jogar de dois também. O Retorno do Gay. Estriam Elementos. Por favor, caralho, compartilhe a live chata em suas redes sociais. Para de falar, puta, enfia uma rola obrigado, na boca. Obrigado, amigo Alice. Calma, Spyro. Cala a boca, Freeza. Cala a boca, puta. Não, não tá aí. Cala a boca, vadia. É, pô, engole a própria buceta, puta. Caralho. Tá mulher pra falar, meu irmão. Caralho. Rapaz, o negócio no banheiro tá feio, mano. O Bigal não voltou mais. O Bigal abandonou a live aí, pessoal. Eu que tô no comando aqui. E foi no banheiro. Salve, mano. Padoc. Padoc. E aí, é man. Pois, parça, você já viu aqui? Você já viu aquele anime Babel II, cara? Já ouvi falar, já. Babel II? Pô, é bom pra caralho. Qual? Babel? Não conheço. O Babel? O OVA, vou caçar o antigão, dos anos 70, agora pra ver. Babel. Olha o Willian. Babel é Babel, pô. Caramba, mano. Ei, mano, aqui na live do meu amigo hoje tá chegando a galera do Street Fighter aqui, ó. Blanca de Chernobyl, caramba. Ryu da Feira do Rolo. Cara, o Ken da 25 de março. Eita, demora do caralho. Ai, caraca. Não, o Blanca, Bison... o Blanca tem que ser Blanca do Barro Duro. Bison que não voa, apareceu agora ali a conta de Bison que não voa. Oxi. Que macho apareceu ali. Chulim Perneta, caramba, Chulim Perneta. Chulim Perneta.
Punheta é foda. Churi punheta? Churi punheta foi da hora. Cara, passou... Ele tá morrendo de rir na live dele lá. Caramba. Cara, a Juli punheta é foda. É Chun-Li punheta, né? Todo mundo batia punheta pra, quem pra mais ela. Tava falando, né? É, homenageada, Chun-Li. O pessoal aí, quando era criança, via as pernas de Juli abertas, como ficava como? Salivando. Ficava apertando o start, ficava apertando o start. É, pra dar pause no jogo lá, só pra ficar olhando a calcinha da Chun-Li. É, mano. Chun-Li perneta, morrendo de rila aí, Chun-Li perneta. Foi melhor agora, foi Chun-Li perneta. Como ela teria as pernas grossas... Caramba. A Chun-Li, na vida real, ela agora ia ter umas pernas que... Agora que eu vi que chegou uma conta ali, escrito Alex Fu com a foto do Guile careca. Alex, caramba, Alex Fu. Alex Fu. Alex Fu. Alex Fu foi da hora. Cara, outro dia eu tava numa live, daí entrou um cara com o nome de Johnny Cage, mas o perfil era do Pelé, velho. Cara. Pelé. Puta que pariu. O Pelé, que Deus o tenha. Vocês já viram a minha foto no Discord? Eu vi, mandou aí. Esse Ultraman aí, nervoso. Oh, tem um Ultraman aqui no Discord, hein? Ultraman mandando todo mundo se fuder. Nossa. Ultraman é brabo, hein? Tá xingando o Freeza. Só tem famoso aqui, ó. Ultraman, tem o Terminador, o Wolverine. Não é, só. Só tem cara foda aqui. O Darth Vader. É, o Darth Vader. O Brother. Outra conta doida que chegou aqui. Flash de cadeira de roda, cara. Nossa. Tem que ver os geeks que entraram na live do Alemão. Esses caras que vêm nessas lives de madrugada é só doido, mano. Cada contador na live do evento. Caraca, flash de cadeira de roda. É, apareceu o Gilberto Barros, o Seu Madrogas. Seu Nossa. Madrogas. Olha o filmão que tá passando na live do Bigão. Tu já viu que o Gilberto Barros com a foto de uma privada? Gilberto Barros, né? Mais três. Gilberto Barros. 2 horas 24 minutos. É, tem o Gilberto Barros fazendo segundos. Cosplay de Yu-Gi-Oh! Que os caras fizeram a montagem. Chegando outra conta aqui. Chaves sem barril. Caralho, sem barril? Chaves sem barril. Sem barril é foda. Só tem cara foda então. Barril. Qual é o outro? Aí como que o Jaiminho vai botar no cu dele então? Caralho. Exatamente. Ô, Dirty, terminou a live já, mano? Eu entrei lá, tem capado agora? Terminou a live agora? Só pra finalizar aquele joguinho lá, finalizei. Foi rápido. Foi uma hora e meia. A minha live caiu hoje, que bosta. Messi careca. Chegou agora aqui o Messi. Boa noite, mano. Messi careca de. Ah, foda era os nick que eu tinha. Tu lembra o Terminador King Kong Pauzudo? Ah, é. O cara de King Kong Pauzudo, cara de cu. Cara de cu. O outro trolando ali, diz que o Flash de cadeira de rodas, que manda um abraço pra minha tia Paula Tejano, diz que ela. Paula Tejano, Thomas Turbano. Né, cara? Só piada velha. Pinto aqui no Rio. Você imagina o nome do cara. Jacinto Pinto. Sobrenome. Aqui no Rego. Cara. É o Jalim Rabê também. Jalim Rabê. Paula Tejano. Cadê o Bigar? Bigal, dormiu. Dormiu. Viu o berrolo? O russo não entrou. Fala, né, galerinha da internet. Ah, sai. Fala. Cadê o Bigal? Dormiu? Acho que manda um abraço pro meu sobrinho, que é aniversário dele hoje. Desde Costa, diz. Olha essa piada. Nossa, velha. Desde cara. Costa. Cara. Tá morrendo de rir com as contas doidas que os caras estão vindo aí. Quem dá de costa é aquele. É aquele doido. Nossa, lá que tem canal de Sonic, velho. É aquele do dinossauro.
Ah, aquele meio viadão lá. Quem já de costas é sem pescoço. Não, é amigo do sem pescoço. Ah, passa, tá vindo contar. Só tá vindo contar doido na live dele. Tem 30 pessoas lá. Chegou agora aqui o outra conta doida aqui, mano. Mário que não pula. Nossa. He-Man de Rosa. Chegou He-Man de Rosa aqui. He-Man? He-Man de Rosa. De Rosa? É. É o Adam lá, antes de transformar o He-Man. Camisa rosa lá. Você viu o episódio hoje, pessoal, do Spyro lá, do macarrão lá? Olha o nome Spyro, do cara, do cara que chegou aqui agora. Kiko procurando a bola quadrada. Macarrão, chegou uma assassino, conta. Miojo lá. Cara, o miojo foi engraçado. O miojo lá foi foda, mano. Chegou uma conta aqui agora. Kiko procurando a bola quadrada. Que procurei, ele respondeu, boa noite. Alguém viu minha bola quadrada? Ah, o cara responde no cu da sua mão, hein? O gel aí tem a voz parecida com a do Bigão, cara. Pior, né? É uma mistura do Bigão. É uma mistura da voz do Bigão com o Jorginho, um amigo nosso. Sem pescoço. O que é sem pescoço? Fanel já é a fusão. O boca de privada. O amigo do Spyro. Ele é o amigo. Amigo. Amigo Dirty. Ixi. Amigo do Russo. Boca de... Rolava incesto no chave que o Kiko comia a Florinda. Na vida real. Mas na vida real, pode. Cara. Ah, mas é um. Mas é um tem que manter a linhagem, cara. Essa conta do seu Madruga milionário, diz. Você quer manter a sua linhagem pura? Só comer as suas irmãs, seus tios. É, acabou de chegar aqui. Olá. Diz que boa noite, mano. Tá pensando em dinheiro, diz que hoje seu Madruga é milionário. Caralho. Diz que ainda mandou pra ele lá. Boa noite, mano. Tá precisando de dinheiro. Ele tá aí, tá morrendo de rir. Olha aí, ele tá falando ali, brother. Vocês contam doido aí. Eu falei, não é isso? É, seu Madruga ficou milionário como dando o cu por 20 anos. Caralho. Olha o nome da conta do cara que chegou agora aqui. Olha o nome da conta do cara que chegou. Nome Bunny. Diz que ele falou, nome Bunny. Coitado do seu Madruga, zoando. É, o nome da quando o cara é não me bane, que chegou falando aluguel, boa noite, não me bane. Tem dinheiro guardado, cara. Caraca, só vem contar doida, mano. O cara tem uma inteligência pra fazer contra... Cada nome. Olha lá, ó. Sub-Zero que não faz gelo. Faz gelo? Só deu doido. Sub-Zero amarelo aí? Sei lá, tá lá, ó. Conta do cara. Sub-Zero que não faz gelo. Cara. Sub-Gelo de fogo. De fogo. Sub-Zero. E pior que os caras estão se inscrevendo no canal dele com essas contas aí. É bom que ajuda. Toda hora aparece ali. Fulano de tal se inscreveu na tua cor. Depois se inscreveu agora no Sub-Zero que não faz gelo. Ah, e na live daquele Charivan? Pega naquele Charivan, rapaz, só conta doida lá também, mano. Não, ele ficava puto, velho. Eu já fiz umas contas fake lá pra zoar. Ele ficava puto mesmo, velho. Caramba. O cara é um imbecil, velho. Ele é um doido, mano. Os caras vêm pra zoar, pra se divertir. O cara fica com... Cusagem. Né? Puleiragem. Ele é um cara que... Eu cheguei lá e falei, ô, Puro Charivan, você é professor da PAI ou é aluno que fugiu da PAI? Nossa. Mano, vou entrar na live do Bigal com Spyro L, o nome do meu... Você que conta. O cara, ele não sabe brincar e ele gosta de tirar onda com os outros. Agora, quando tira com ele... O Exterminador 609. William. É foda, merda. Cara, se o cara fosse esquentar com brincadeira, velho, o cara não vive, velho. Estão chamando o William lá no chat do Bigal. Chama, bichona! William. Bigal sumiu, né, bicho? Meu, cara, mano, a dor de barriga foi pesada, mano. Caralho, é muito vídeo, velho. Cadê o Bigal? Bigal Games. Ah, eu vou pegar um café lá, já volto. Você tá fazendo, Ander? Eu vou jogar a live do Bigal, que eu vou mandar o bananinho lá. Tá fazendo o quê?
Só conversa com você, né? Olha o brother, vai colocar para. Aí. Ainda saiu o áudio do brother no meio desse clipe. Foi o Russo que mandou. Eu gosto de carne de caralho. Tá lá trolando, mas não tá aqui, né? Me fala, amigo. Ah, merda. Uma bicha foi detectada. Chupa meu pito, então, seu vagabundo. Seu vagabundo. Ah, vagabundo. Vou mandar esse aqui e vou sair correndo. Rapaz, depois o Bigal reclama depois de tomar strike. Eu pensei que no dia que ele clipou isso aí, tinha só clipado. Voltei. Mas não, ele colocou. Aí voltou, ele voltou. Voltei. Voltou, aí, gente. Fala, galerinha da internet. Fala, amigo Leas. Quem que tá aqui? O Fanel Gil. O Padock. Seja bem-vindo, Padock. Muito obrigado aí pela presença. Boa noite. Termina. Boa noite. O Dart deu a raid. Então veio o Fanel Gil. Veio a galera tudo. Boa noite. Ô, amigo! Oi, boa noite! Sejam todos muito bem-vindos aí. Boa noite! Vou tentar jogar uma meia dúzia de tela aqui. Fala, né? Galerinha da internet! Fala, Brod! Seja bem-vindo aí também. Na zoeira. Só na zoeirinha, né? Vamos lá, vou jogar essa porra desse jogo agora. Ei, Bigal! Fala aí, menino. O grande mistério que tava rolando aqui no chat agora é que filme. Pornô gay aqui que tá passando ali atrás. Caralho. Pera aí que eu vou apertar o botão de informação aqui. É Cine Privé, brother. Cine Privé. É a Casa dos Espíritos. Casa dos Espíritos, hein, mano? É aqueles movie... E você tá ligado, né? Que é aquele canal que passa só filme antigão, né? Filme dos anos 80, 90, não né? Não sei que merece aí, não, mano. Tipo, eu achava que você deixava passando aqueles canal de movie clip do YouTube, tá ligado? Também deixava um tempo atrás. Esse aqui era Desejo de Emanuele. Aí. Se ligou no quê? Manda aí no espaço, né? Manda aí no espaço. Ai, caralho. Emanuele no espaço é ótimo. É ótimo, né, cara? Eu lembro desse. É a única que tá viva, né? Vamos dar uma roubadinha. Vou pegar um café aqui e já volto, rapaziada. E outro mato. Pega uma pizza lá pra nós, Edward. Paga uma pizza aí, depois só subir. Chamação pizza aí. E o rosto do irmão? Essa porra não tá auto-enumerando, caralho. Por que tá auto-enumerando, desgraça? O Exterminador 609 Points. Conquistas. Nossa, as conquistas tá tudo off. Peraí que eu já volto. Já, Megoles. Ai. Nossa, olha a live que o negócio me recomenda aqui. Fofoca de carnaval. Vai se fuder, velho. Só merda.
Hoje tá foda, mano. Nossa. Olá, minha. Russo underscore soviético. E todo mundo morreu. Tava aqui. Olha o Ivo Sobral, ele tava entrevistando o Davi Cardoso Filho e o Carlinhos Aguiar, kkk. Ó, esse terminador pediu pra você olhar lá o Rede Brasil, viu? O Ivo Sobral lá. O Russo pediu pra você fazer isso, Extermina. Ah, vou dar uma olhada aqui. O Carlinhos Aguiar, ele cai na pilha quando faz zoeira com ele. É um cara engraçado, eu acho. Caramba, mano, o bagulho tem tanta configuração que eu já não acho mais onde é que era. Acessibilidade, gerenciamento de energia, não. Lista de reprodução. Diretório. Nossa, eles mudaram o lugar do diretório padrão. Que merda. Mano, eles mudam de uma versão pra outra, eles mudam tudo, mano. Se lascar. Usar este diretório. De favoritos, padrão. Tá, cache de game. Salvamento. Ué, mas não tem nada ao vivo aqui, ô Russo. Acabou já. Canal do EV Sobral onde? No Twitch ou no YouTube? EV Sobral tá falido. O canal dele tá quebrado. Arquivo de dados. O canal dele tá quebrado. Não tem nada que preste. É legal que tem o EV Sobral desse daí, o original, e tem o EV Sobral do videogame também. Tá em live, é melhor não falar. Pode falar, cara. Sobral, o cara de puta, tem um canal. Tem um canal de televisão. Ah, tá ligado o carinha lá que faz as correções de ROM, corrige as cores dos joguinhos? Ah, tá. Tô ligado. Igualzinho, cara. Igualzinho. Ah, sério? Sério que eu nunca... Você acredita que eu nunca vi ele? Aquele Rede Brasil, o canalzinho merda, velho. Você acha ruim? Acho tão bom ele. Há pouco tempo atrás o Glauber me falou que tava passando o Zillion lá. Mas assim, vez ou outra. Acho que de canal aberto, cara, ele é o melhorzinho hoje. Ele é muito ruim de programação, velho. Ele vendeu a maior parte da programação pra negócio do evento. Vai, então, aí. Cagada. Meu cara só fazia burrada, pô. O cara passando um monte de seriado sem pagar os direitos. Também, né? Pra se fuder, né? Ah, é, teve essa. Diferença porrada. Passou muito de seriado sem pagar direito autoral. Série japonesa, né? Sabe? Americana. Roubada monstro com esse jogo, hein? Burro da porra. Pensei porque
a série é dos anos 70, os caras não vai. Eu lembro quando eu passei a madrugada inteira assistindo os Três Patetas, velho, na Rede Brasil. Foi no comecinho, cara. Foi a época. A melhor época da Rede Brasil foi no comecinho, velho. Ele passava sem pagar licença, sabia? É, tô ligado. Mas quem assistia não sabia, né? Eu lembro passava. Next Level, Next Level. Os Três Patetas, Família Monstro lá. Pagava sem passar no chão. Aí de tarde passava uns animes mais modernos lá. Faleceu. Será que ele passava sem pagar licença também? Um anime novo? Eu ia passar uns animes novos lá agora do horário de tarde. Navio. O único que eu vi ele fechando o contrato direitinho foi o Dragon Ball. Ele fez questão de mostrar no programa dele lá o representante da Toei lá fazendo com ele conversando com o contrato. Caralho, que loucura! Caraca, tá querendo ou não, mesmo com essas boadas, cara, é um. Tirando a parte de programação evangélica agora, é o melhorzinho que tem na TV aberta hoje, cara. Você pega Globo, Record, o SBT ainda passa desenho, pelo menos, de manhã. Agora o resto, tá Não, é todo na esquerda. Internet, né? Eu sou TV. Cara, passa muito seriado bom, velho, dos anos 70, velho. É, tem aquela Pluto TV também. Pluto TV tem muita coisa boa também. Pluto TV eu fico assistindo Esquadrão Classe A, Homem de 6 milhões de dólares, eu fico assistindo ali. Ah, tem a Mega ali. Auto-man. Nossa, Auto-man? Mano, Auto-man é muito bom, cara. Muito seria dos anos 70 lá. Espaço que foi. Padrão, calma. Ao meu pai, né? Mr. T. A classe A foi uma jogada da Glasgow pra tentar brigar lá com quem? Com uma invenção, não tinha nem condição. Isso é tão foda que existe até hoje. Sem falar que os bonecos de uma geração eram muito mais bem feitos, mais detalhados. É que eles quiseram fazer seriado pra competir com o desenho. Cara, quando eu vi aquele Esquadrão Classe A da Glasgow na loja, né? Era uma caixa, aí vinha 5 bonecos, não, eram 4 bonecos, vinha o carro e vinha as armas, né? As armas eram tudo igual. Caralho. Você vai brigar com quem? Os caras não fabricam os inimigos, você vai brigar com quem? Não tinha os inimigos deles. Pois é. Eu olhava assim... Amor, criança tem que usar a imaginação. Que vantagem tem comprar esta merda se não vai ter os inimigos? Pelo menos o comando em ação, eles fabricavam os mocinhos e os bandidos. Aí tinha que uma criança brincar, mas. Porra! Só que os caras lá. Cadê os inimigos dos caras? Não tem lógica.
boneco aqui que era do meu tio e sobrou, ficou comigo. Tinha o, aquele vilão do Rambo, do desenho do Rambo. Mas não tinha o Rambo, né? Que o Rambo roubaram, né? O Rambo, a Dragonita, ela colocou todos os mocinhos do meu amigo. Então, o que eu tenho aqui, tem aqui é aquele, que, aquele careca, né? Camisa, camiseta branca, tá ligado? Era do Rambo esse vilão. Eu lembro que lançou o boneco do Duro na queda, velho. Eu não sei quanto tem boneco do Duro na queda. Aí tinha caminhonete Duro na queda, o helicóptero. Ah, já sei, ele tava. Na série não tinha nada disso. Só tinha o carro, que era o aplicado. Eu lembro que no Duro na Queda. Duro na Queda não. É... Lembra do Giban, né? Caralho, o Giban, velho. A única coisa que eles fabricaram do Giban ficou direitinho, foi um carro. E o resto. Aí o carro era o mesmo molde da Super Máquina, hein? Dá pra lembrar de vez. A nave era reaproveitada do Rambo. Ah, todos os carrinhos eram igual, né? Era muito podre. Tudo pra baratear, tá ligado? Eu falei isso que eu lembrei aqui, quando eu brincava, fazer o vilão do Rambo brigar com o He-Man, né? Era da hora. Tudo pra baratear, velho. Nossa, eu fiz muito disso também, cara. Pra baratear pra mais livre, não era pra baratear pra gente. Eu vi um esqueleto aqui, velho. Era legal assim, que eu tinha o castelo de Grayskull, o amigo tinha a montanha da serpente. Foi o Jasper e um corpo de Robocop. Quando eu vi aquilo, ali, que bicho é esse? O Jasper de quê? Bicho é esse? É, teve um Jasper Robocop. Cara, eu vi isso na loja. Quando eu peguei assim, que eu olhei do lado, que você pensa que a gente é burro, velho. Aí tem uma de volta, negros. Vagabundo da porra. Mas você tá ligado que a criança que não tinha muita referência muito nova, também nem ligava pra isso aí, né? Aí se for toda ser uma coitada. É, as porcarias que a Glaza tem que fazer. Uma merda. Se fosse o Giban Robocop. Agora o Giban, assim, ela trouxe o Jasper de vinil do Japão. Ela trouxe o Magaren, ela trouxe o Jiraiya. Tem que dizer o Magaren. Ela trouxe o Kamen Rider, ela trouxe vários. Quando os bonecos de vinil no Japão, que eram os bonecos de vinil que não tinha muita articulação, a Glaslip trouxe, porque era barato de produzir. Mas os bonecos que tinha muita articulação, os bonecos que tinha muito detalhe, ela não trouxe pro Brasil. Ela só trouxe pro Brasil uma coleção que era super detalhada. A do Spectrum. A do Spectrum era foda. O Swander Sports. No Spectrum você tirava a armadura do boneco e montava a armadura. E também tinha o Spectrum de vinil, né? Que era mais baratinho. O Swander Sports. Não tinha muito dinheiro, né? O ferro comia a barba. Tinha do Shenmue. E o quê? Do Shenmue. Shenmue era os bonecos de vinil, duro. Sem articulação nenhuma. Puta. Cara, igual do Jasper. O Jasper era assim. Ó, oh, o pau com comia a barba e o quê? Só o Jasper Robocop, que é muito vagabundo, que tinha articulação. Puta, pode crer, cara. Eu tinha uma... Eu tenho aquele action figure do Sonic, da Super Pose, tá ligado? Aí uma vez a pessoa veio aqui e trouxe a barba, depois o Sonic comer a barba, né? Agora quem trouxe uma coleção do caralho pro Brasil foi a Mimo. A Mimo trouxe aquele desenho do Fly pro Brasil, sabia? Não. Trouxe do Japão. Droga. Bonito pra caralho, bem feito os bonecos.
É, tá ligado que o Sonic 2006 lá fudido. Quando tu pega o Sonic do lado da mulher lá, tu nota, né, a diferença, né, do tamanho. Aí eu botei o boneco aqui do Sonic perto da Barbie, cara, é a mesma coisa, cara, é o mesmo tamanho. É isso, a merda. Os caras fizeram a agora. O Giban, velho. O Giban de vinil era muito vagabundo. Eu ganhei um. Quando eu tirei o boneco da caixa, caralho, o boneco não dobra as pernas, não dobra o braço. O boneco vagabundo. Meu, valeu a intenção, pai, mas o boneco é uma bosta. Todo duro, velho. Que articulação. Que teu pai achou, Spy? É estátua. É, meu filho, infelizmente é o que a Globo fez aqui no Brasil. Se você viaja muito, se você encontrar um original japonês nessas viagens, traga pra mim, porque isso aqui é muito feio. E achou um original japonês? Era difícil, pô, achar no Brasil. Os bonecos de Cavaleiro do Zodíaco era desse nível, meu Deus. O quê? Não. Não? Não. Não, eles eram todos articulados. Eles eram todos articulados. Agora tinha as cópias chinesas que era vagabunda para um caralho. Você tá ligado? E era bem mais barato. Era bem mais barato. Podre. Ah, porra, eu queria, mas era mais barato. O material era um plástico, não era metal, né? Era muito vagabundo. Ah, eu tive do chinês pirata, eu tive. Chinês vagabundo, pirata. Eu só tive um. Eu tive um deles. Quando a armadura quebrou, Eu tive todos os 12 cavaleiros de ouro. Mas com a mudança eu perdi um monte de coisa. E agora eu tenho o original aqui guardado. Ele é feito pela Bandai. Tamashi. Na época, quem fez os originais foi a Bandai, né? Esse aqui que eu tenho era da Tamashi Tainos, que é uma empresa oficial da Bandai. É legal. Eu tenho os originais da Bandai dos anos 80, né? Ela tem direito de produzir essas. Eu só tenho um, porque é muito caro. Mas isso faz muitos anos também. Há muitos anos que eu tenho. Hoje em dia não dá nem pra comprar, é 300, 400, 500 reais. Não. Cara, eu sou doido pra comprar um Godzilla que eu vi. Agora, se eu puder, na minha vida, comprar um, eu quero comprar o dobro de Libra. Porque é o que era meu... Um metro e vinte. Ele é meu... Cavaleiro do Zodíaco. Tô doido pra comprar esse Godzilla. R$1.070. Caralho. Muito detalhado, cara. Eu vi o busto do Homem de Ferro, que acende o LED, a luz e tal. Quase R$5.000, mano. Caramba. E o Dailan, velho, que é quase R$4.000. O Dailan. Ele é original. Totalmente articulado. Esse é o espalho que ele tem. Esse aí eu fiquei doido. Ele tem o rosto. Ele é o rosto do Robert Downey Jr. Mas é a legalização da Marvel, né? Mas da Marvel que ele... Tem a lá do
do Alien, eu já vi também do Alien, eu vi do Predador. Ah, do Predador é massa, mano. Eu tô doido aqui que a Bandai lance o inimigo do Jasper. Magaren? Nossa, Magaren é muito firme. Jato, melhor armadura que tem a dele, mano. Qual é esse aí? Eu vi Magaren. Na internet o Satangos. Cavaleiro, pô. Ah, você falou armadura, fica cavaleiro. Ele tem uma armadura, pô. É que o Magaren. Dica, nego. Desculpa. Ele é semelhante ao Jasper. Então ele tem uma armadura e tem um robô também, né? Só que o robô na verdade é o Satangoso, mano. O pai dele. É o pai dele. Na verdade o Satangoso não é um robô. Ele é uma armadura, ele é um monstro. É, mas ele é concorrência ao Dylion, né? Em questão de. Na verdade, já semelha. É só uma armadura. Ele quer libertar o pai dele, né? Mas não foi assim, não lembro direito. Não é isso, Spike? Ele quer que o pai dele passe pela transformação sem sofrer, tá ligado? Só que o Jasper atrapalha tudo e o pai dele se passa pela transformação sofrendo, ele fica puto. Pior é ele forçando no final pra se transformar em poderoso Satangos. Cadê o menino? Cadê o Gabriel? Que chato, bicho. Sai daqui. O Gabriel também não apareceu. O Gabriel tá dormindo. Não. Tá e o Willy? É, tá com o Knight. Tá de graça na PSL. Ah, é verdade, pra tá ele, o Knight e não sei quem. Evil Dead? Evil Dead de graça? Ah, na PSN. Caralho, vocês são chatos, hein? Que teco, filha da puta. Hein, ô, eu. Spyro, te apiga uma merda. Oi. O que tá de graça? Evil Dead. Ah. Ai. Vem pra cá, vem. Vem pra esmoar, vem. Vem pra cá, seus filhos da puta. Tá jogando? Tô chamando. Bart Speed, câmera, Future Home in Trouble. Porra, what that Barcat and his daddy doing? É Balket? Quê? Balket? Tá falando de... Calma, amigo. Eu não entendi nada. Ball cat, bola gata. Deixa bola gata, Spike, porque é bom do inglês. Não sei. What's name is the Simpsons cat? Sei lá. Da Cuevasta. What's name the Simpsons cat? Filha da porra, morre. Do you like it? Do you like very big cock? A mega Simba, Stretch, Snowball 2. Você tá lembrando? Rola que tal, maluco? Nossa, nessa época o Snowball 1 já tinha morrido? Carai. Não lembro. Simpsons é tão velho, mano. Chato, velho. Tem um Maradona. What did Simpson Dog to do get set off obedient school? Eu vou falar pra tu. I love you, I love you. Eu vou falar pra tu. I love you.
adepto cheirou talco. É, essa merda. Ai, meu Deus. Bora vender uma porcaria. Pariu! Vamos te acalma. Que isso? Respira, espada. Cara, só caralho aqui. Inimigo, só porra. O que o cachorro dos Simpsons fez para ser mandado para a escola de obediência? Caramba. Me lembro. Como é que era o nome do cachorro dele mesmo? Papai Noel. Santa Claus. Choquei Papai Noel o nome. Ajudante do Papai Noel. Isso, ajudante do Papai Noel. Mastigou os tênis novos do Homer. Será que é isso? Pode ser. Vou correr atrás do homem do correio. Nem lembro. Mastigou os tênis novos do Homer. É, tem um episódio que ele mastiga o dedo do Homer, que o Homer corta o dedo. Aí ele. Caralho. É daquele Davi da casa da árvore dos horrores. Ajudante de Papai Noel. Maravilha, Fanny Gil, obrigado aí pela ajuda. Nossa, tá bom com tanto atraso assim já de live? Aí o Google tá todo torto, mano. Tomar no cu, Google. Falar pra tu, ela viu, pra tu. O que o vovô Simpson fez? O que o vovô Simpson decidiu finalmente fazer com todo o dinheiro herdado pela da namorada? Puta, eu lembro de que episódio que é isso aí. Mas não tô lembrado do final que ele faz. Pode fazer, ué. Acho que ele doa. Acho que ele faz doação no puta. Eu sei que episódio que é isso, mas não tô lembrado do final. Eu acho que ele doa pra caridade, alguma coisa assim, ele ajuda. Não, não é. Ou ele menos, perde. Menos dois. Ou ele perde tudo, puta, eu não lembro. 3 horas, 5 minutos e 15 segundos. No episódio de certo que era a terceira temporada, quarta. Ele perde tudo mesmo. Até que enfim, passei essa porra. Vamos lá, agora. Parte mais desgraçada do jogo, que é andar de skate com o Bart e não tomar o foguinho no rabo. Caralho, ele perde tudo.
Tinha que ter o tinha que aparecer o sem pescoço no Simpson. Se apareceu. Se apareceu o Cuida, o dinossauro. Aí vai acabar o filme lá. Vai lá. O William é o Slot, né? O Slot já apareceu. Ah, ele não entendeu quem é? Eu sei que o... Se parece mal com certeza. Tá jogando ainda, Spider? Tá jogando, mas tá em live. Não, não aguentou não, viu? É jogando aquela parte dos infernos. Quem tá sendo lesão aí? É mesmo. Olha que tá com a TV, com coisa alta. Assistindo lesão é merda. Não, não, ela tá vendo notebook, só que ela tá na caixa de som. Ah. Ela tem problema de surdez, então ela toca alto. Eu entendo, meu ouvido também é meio. Eu só consigo escutar o L. Cara. Mas ele, eu escuto melhor minha audição. Você tá velho. Não apareceu nem o. Nem o quê? O russo, nem o. O russo. O russo tá escrevendo aqui no chat comigo. É, o russo, eu não falei que o russo tava no chat. Que legal. Daqui a pouco eu vou sair também do lado. Arroba russo underscore soviético queda meio. Beata underscore joga. Entra na forma. Hoje tá uma parte madrugada minha capenga. Hoje tá. Madrugada capenga. O pior é que eu não vou conseguir dormir, mano. Porque os caras do tapa buraco veio justo agora à noite. Putz. Operação tapa buraco São Paulo do capeta. Aí mandei uma reclamação lá pra prefeitura de São Mateus, mano. Cadê o psiu dessa porra? Quem organizou essa obra, mano? Das putas. 1:30 da manhã. Tava do movimento, acho que de dia atrapalha muito. Mas aqui quase não tem movimento, meu. Sim, uma vez eu fui dormir na casa da minha namorada aí quando ajeitar lá, fazer o asfalto, né? Eu sei que eu tive que tirar o carro da rua. Cara, não deu 2-3 horas, cara. Asfaltaram quase tudo, cara. Assim, é rápido pra caralho, só que é de má qualidade, né? Mas asfalta rápido. É, se tá pra buraco, não é isso aí. Não, eles não tá buraco, não. Eles fizeram mesmo, era calçamento para o asfalto. Eles devem fazer um glory hole. Duas putas vietnamitas. Né? Thank you.
Tá aquele gol, outro gol. Dia. Tem uns pedreiros aqui da rua que eu tento zoar, pintaram a casa toda de branco, eu falei, puta, aquele pintado é com esperma. Assim. Caraca. Uma vez Flamengo. Tá quieto hoje, né, mano? Não é quarta-feira meu, bosta. Caralho, filho da puta! Faz parte que não tá quieto. Não. Puta que pariu! Por que fizeram um cavaquinho pequeno? Thank you.
É, cara, o carnaval pode ser uma bosta, mas o feriado foi bom pra mim. Foi bom pra mim também. Tem casa chegada. Gostei bastante. Tem casa chegada. Matei o filho de uma puta. Fiquei só de boa. Só isso, né, cara? O duro é quando. Às vezes eu tô obrigado a viajar com a família, essas coisas. Aí esse cara tá fodido. Aqui. Já estamos com 3 horas e meia de live. Bom, continua o jogo amanhã. Valeu. O jogo amanhã. Vou mudar aqui. Então temos aí. Já vai dormir, Miguel? Já, cara, já vai dar 2 da manhã. Boa. Amanhã, 8 horas, eu começo já a trabalhar de novo. Arigato! Arigato, Bigu Games! Será que ela tá fazendo live essa hora? Vamos ver. Arigato, arigato, thank you. Deixa ele aí, faz tempo. Não veio online, não. Deixa eu ver. Quando ela fica online, aparece pra mim aqui. Vamos ver se ela tá online. Pô, véio, tinha um... Ela tava fazendo live mais cedo, tipo 9 horas da manhã, entendeu? Ixi. 9 horas da manhã de lá, né? Não, 9 horas da manhã daqui. Ah. Ou seja, 9 horas da noite lá. Ela tava fazendo live à noite. Pô, merda. É, tem umas VTuber que eu acompanho às vezes que só abre live de manhã, né? Jogando. Tem que parar de ver essas coisas, cara. Não, olha, mais coisa jogando jogo de navinha, pô. Você tem que essas olhar coisa de piscina, coisa vietnamita e tal. Eu não acredito. Como assim? Como assim, amigo? Falando umas coisas dessas na minha live? É isso, amigo? Minha live dessa Enjoico aí, pô. Eu tinha um americano escrevendo putaria pra ela outro dia. Aí Nossa. Eu fui escrever americano, American Spig. Americano é porco. Aí eu que tomei, sabe? Nossa. Daí eu não voltei mais. Sua live está jogando, acho que o GTA. Oi? Sua live deve estar jogando só o GTA. É. Ele estava jogando Mortal Kombat. O cara colocou o nome do canal Mestre desde 95. Será que eu devo seguir esse cara? Vamos ver o que ele tá mostrando aqui. Faneu Gil 2. Aí ele diz mestre desde 95 e nasceu em 95, tá ligado? Pô, manda o link aí, o Faneu Gil. O pessoal é o vídeo da Coreia, eles não economizam referência, não. Uau. O protagonista aqui, o amigo dele, era um trader que se chamava Lobo de Wall Street. Partida, tá bom. Cara, copiando a cara dele, foda-se, tá ligado? Você mora na Coreia, né? Agora,
Agora, a merda começou porque o partido foi de ângulo junto com o cara. Eu não sei mangá o que aconteceu dele, no mas bot. Eu falei em português, não para coreano até, não. A TF tava até boa. Eu não sei o que aconteceu no bot. Isso é engraçado, né? Ah, o cara tá, em vez de jogar retrô, tá jogando... Ah, pra mim é tudo a mesma merda. Lá com o cara, coreano, não sei se o cara... A língua, eu não entendo nada, cara. Pra mim é tudo jogando https://www.twitch.tv/boldolei Aqui é só os amigos, eles. Boldoli, vamos ver. É, tá jogando Vice City. Tá jogando GTA, GTA é retrô, pô. Qual GTA? Mais de 20 anos já. Vice City. Ah, o Vice City, sim. Meu, pra você ver se o jogo é retrô, foi feito num videogame que descontinuou, pronto, já é retrô. Tem mais de 7 anos. Descontinuou. É tipo dizer que Deus da Guerra 3 já é retrô, né, bicho? É, ah, tem uma porrada de tempo já. Fala né? Isso com. Você fala isso que com ano que ele foi lançado? E pra que plataforma? Deixa eu ver quantos anos tem. Eu boto uns 20 anos, cara. Se você discute, se você discute isso aí com o Celso, leva umas 5 horas de papo. Ixi, já fiz isso, já fiz essa besteira já. Ah, Deus da Guerra 3 lançamento. Legal. Cadê essa porra? Não achei, já achei. Um abraço aí pro céu, se a gente quiser ver. Né? Só tem 13 anos, né? É bonito pra caralho. Caraca. Né? Só 13 anos, ó. Só, pô. Ele foi elaborado, ele teve o lançamento nos Estados Unidos em 19 de março de 2010. Eu acho que vai completar 13 anos ainda. É, pô, eu jogo um jogo de 30 anos, cara. Às vezes de 40 anos atrás. Não, eu tô exagerando, 30 anos. 40 anos é sacanagem. Que caraca! Ah, tem até o nome do programador, o God 3. É, eu te pergunto, se eu estiver jogando Resident Evil 4 no GameCube ou no Play 2, é retrô, né? Mas se o cara tá jogando o remaster do Play 5? Não, uma coisa... Remaster... Pra começar, remaster já é retrô. É um remake, não é um remaster. Remaster, remake é a mesma coisa. Não é um jogo novo. O remake é feito do zero, é como se fosse um jogo novo. Tá? É a mesma coisa, você vai falar que Sonic 2 HD é jogo novo? É tipo assim, ó. O jogo foi feito do zero. É que nem botar o... Não. Aí depois, ó, Deus, presta atenção numa coisa. Jogo. Jogo. O que é o jogo em si? Vamos analisar o que é o jogo em si. Jogo é. O jogo é um enredo. Porque as mecânicas são completamente diferentes. Porque é pelo ano de lançamento. Não, não é novo jogo. Retro pra mim. Retro pra mim é pelo ano de lançamento. Não é novo jogo. Não é novo jogo. Dizer que um jogo 2023 O enredo é o mesmo. O enredo é o mesmo. A história é a mesma. Tanque do caralho. O modo de jogar é o mesmo. Mudou pra caralho, mano. Ponto a ponto do jogo é o mesmo. Mudou tudo, meu amigo. Mudou tudo o quê? A história inteira? Não. Mudou a história inteira? Refizeram. Não. Você vai lá. Vai contra Poseidon no começo da tela. Não tem esse papo. Isso aí é papo. Prince of Persia também é remake? Sonic HD é remake? Não, pô, é remaster. Ele tá falando de remake. Remake, remaster, o que for. A remake é feito do zero, velho. Não importa. Não é um jogo novo. Já é retrô. Eu acho que vai entrar na categoria nova. Resident 4 não entra, cara. Sabe por que não entra? Ele vai entrar na categoria nova. Tá aqui. O que é o jogo em si? O jogo em si é o enredo do que você joga. Quem decide, querendo ou não, é a indústria, cara. Aí... Não é quem decide a indústria. Primeiro, meu. Resident Evil 2 não tinha câmera em cima do ombro. E aí, você vai me falar... O remake do Resident 2 deixou o jogo... O filme Titanic. Qual é o melhor filme? O filme de 53 ou o filme de 98? O cenário não é estático. A câmera é por cima do ombro. Eu tenho vontade de jogar o remake do Resident Evil 1. Agora do 2 já não me atraiu tanto, sinceramente.
O remake do 1, do que acho que saiu pra GameCube, né? Pô, é muito bem feito, cara. É mais pra trouxa levar. É bem feito mesmo. Só que eu não gostei muito não, cara. Achei ainda muito travado ainda. A jogabilidade do tanque é muito ruim. E a jogabilidade é essa. Eu jogo de boa o 2, o antigo. Não, é lindo o jogo, entendeu? O remake do 1. Só que eu achei ele meio lento, cara. Eu gosto de jogo mais rápido, tá ligado? Eu entendo quem não gosta. Eu entendo quem não gosta da jogabilidade tanque antigo, mas eu gosto. Tu gosta, Bigal, da jogabilidade tanque? Tá bem, viu? Tu gosta, Bigal? Ó, o enredo, ó. Blá, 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 ó. Durante a queda de Kratos, a batalha do Olimpo, tal, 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 a lâmina do Olimpo. A gente tá falando do Deus da Guerra, a gente tá falando de outro jogo, pô. Não. Meu, Remaker é o mesmo jogo, é retrô do mesmo jeito. Não teve nenhum remake ainda, não. Teve não. Mas não importa se for Resident Evil, é remake. O remake é a mesma coisa, não muda nada. É o mesmo jogo, hein? É o mesmo jogo. Tudo, né? Mesmo jogo. Aí os caras falam, ai, mudou uma coisinha ali. Mario 64. Mario 64 foi pro Nintendo Switch. Mudou? Mudou. Ai, ficou mais bonito, os gráficos ficou redondinho. É o mesmo jogo. É retrô. Meu, pintar a Mona Lisa por cima e dar uma cara mais bonita, eu vou falar assim, é remake. Pronto, tá aí, ó. Nova obra de arte aí. Pô, vai se fuder, mano. Que é do antigo, mano. E a nova Mona Lisa do tempo atual? Entendeu? Ah, é o Pablo Vittar. Um São Paulo de fundo ainda. Deus. Oi, Spano. O remake do Resident Evil, você curtiu? Não. O cara joga habilidade só. Eu sou da seguinte opinião. Quantos anos tem o jogo? Se ele tiver mais de 7 anos, ele já é um remaker. Ele já é um old game. Eu boto tipo 20 anos, cara. Na minha humilde opinião de bosta. Pac-Man. Com quantos anos aposentou o Pac-Man? Sei lá, bicho. É contando do ano de lançamento. Em 88, o Pac-Man já estava aposentado, filho. O último lançamento dele da versão arcade saiu pra Nintendo 8-bits. E, se eu não me engano, tem uma versão pra PC Engine dele. Mas isso era normal nos anos 80, né? Qual, Bigão? Pac-Man. Pac-Man, né? Ah, o Pac-Man. Porra toda, né? Não, porque ali, nos anos 80, a gente tinha, assim, o jogo não era feito exclusivamente para um console. A Nintendo entrou com essa merda. Se você olhar, ó, até 88, um jogo saía para Atari, Atari ST, Atari 2600, Atari 5200... Atari 7800, saía pra Amiga, saía pra Odyssey. Um jogo de arcade, meu. Se foi famoso no arcade, dava um ano, já tava nos consoles. Cada videogame tinha sua versão apropriada. Perante os programadores, né? Porque os caras imitavam, né? Copiavam às vezes, né? Tentava imitar no hardware, né? Tanto que tem jogo. Street Fighter foi um deles, meu. Oh. Qual a melhor versão de 16 bits? De Street Fighter? Muitos falam que é do PC Engine. O Street Fighter também é um jogo que a Capcom lança pra caralho, versão. Não, o problema é que... O único Resident que teve mais do que uma versão nova foi o 4. Resident Remake, Remaster do PlayStation 3, PlayStation 4. Mas o problema é, saiu Resident Evil pra Nintendo 64? Saiu Resident Evil pra Dreamcast? O 2 tem pra 64. Saiu Resident Evil pra Dreamcast?
Ah, eu não sei. Saiu, saiu. Saiu Resident Evil pra Sega Saturn? Saiu. Entendeu? Saiu. Na época ninguém ligava, os caras queriam vender a jogo. Eu queria muito jogar o Resident Evil 1 no Saturn. Mega Man. Mega Man é um que puta que pariu, mano. Saiu versão até pra... pra terminal de geladeira, mano. O Mega Man é a mesma merda de jogo, cara. Eles emulam o próprio jogo. Eles não tem nem coragem de fazer outra versão. Eles emulam o jogo. Vende um jogo emulado. Vai tomar no cu também. Basta ver, ó. Mega Man... Mega Man Wily War pra Mega Drive. Eu joguei o Mega Man do 3DS, cara. Eram os mesmos jogos, caralho. O mesmo Mega jogo. Mega Man... Mas você tá... Aí você tá falando de emulação, né? É, eles lançavam lá como... Nós não estamos falando de emulação, nós estamos falando de velhice de jogo, do jogo envelhecer. É, mas o jogo é velho, mesmo que tenha sido lançado 20 anos depois do videogame. Mas aí você vê assim, você vai considerar, vai, vamos dizer assim, um jogo, ele sendo velho ou novo, ele sendo assim, old gamer, né? Um jogo velho já, né? De que forma você vai considerar isso? Bom, GTA V já é velho já. Qual foi? Deixa eu ver aqui o lançamento de GTA V. É, vai fazer 10 anos. Por isso que vai sair o 6. Velho, é exagero. GTA V já tem mais de 10 anos. Vai, não, vai fazer 10 anos esse ano. Wiki. É, mas levou pra caralho, né? GTA V já é velho. Já tá na hora de. Cara, é foda, mano. Escrever GTA V tem que escrever o Wiki aqui. E senão não vem. Assim, eu tô falando velho, não de forma pejorativa, né? Tem gente que fala, é velho. Porque ele é velho, já faz muitos anos que ele foi lançado, ele é velho. Tem gente que fala, ah, é velho, não vou jogar mais. Ó, lança. Ah, fez 10 anos, né? 10 anos, vai fazer em 17 de setembro, 10 anos. É bom pra atual. E é bom pra caralho ainda. Eles atualizam, né? A porra toda, né? Atualiza. Peraí, o enredo da história tá sendo atualizado? Modo história do jogo tem coisa nova? Só online, né? Que eu acho que tá vivo, né? O online dele sempre sai coisa nova. Não. Modo história. Modo online a gente sabe que... Meu, até Quake 3 tá tendo atualização ainda hoje. Tem novo mapa pra ele. Quake Arena, esses jogos mais antigos. Todos eles têm atualização. Todo mundo faz tela pra eles. Normal, todo jogo tem. É. Mas é assim, o enredo do jogo foi atualizado? Ou é o mesmo desde 2013? Se jogar o modo história do jogo é do começo ao fim, ele continua sendo a mesma história? Mesmo tendo os remakers? A mesma história. Entendeu? Essa é a questão. Então, por isso o jogo se torna velho. Porque a história, ela não sofre atualizações conforme você vai jogando. Ela não é que nem o Ragnarok que sofria com isso. O Ragnarok, ele tinha um certo limite lá. Aí chegava o fim da história. Aí o cara que chegasse no fim da história esperava vir uma nova atualização. Por isso que descontinuou ele. Ele, o Grand Chase, o pessoal também queria fazer um negócio desse tipo. Tipo, cara, se eu jogo hoje, amanhã você tem que pegar DLC pra ver o final novo. É foda, cara. Essa parada de vender DLC do jogo que não vende completo, eu acho que tem que se fuder mesmo. Tem que jogar o jogo completo, entendeu? Então, mas meu maior medo, assim, jogos em mídia podem ser replicados. Mas e um jogo online? Como é que faz? Quem pegou a última versão, pegou? Foda-se quem não pegou. Porque amanhã, tô sabendo que no fim do ano vai parar de fabricar Play 4, né? Vocês ficaram sabendo disso? Não. Play 4 já tá quantos anos no mercado já? Já vai fazer 10 anos já também o Play 4. Passou muito tempo já de acabar. Já. Sim. Já, ele passou do limite dele, porque normalmente um videogame dura só 7 anos. É, 5, 7 anos. Pra tu ver como o videogame era bom, né? Eles lançaram o Play 5 adiantado, né? Mas já estão com rumores que querem montar o PlayStation 5 Pro. Vai ter. Ela quer lançar o Pro, mas não tem o potencial. Mas vai ter logo depois. E daqui uns anos vai ter o Super Slim. É.
E você vai lá, é só um SSD e a placa de comunicação só. Você vai jogar sempre tudo lá na PSN Online lá. Vai ser igual o Xbox Series Online, que o pessoal já tá falando, que vai ser o Xbox One. A tendência é essa, vai ser sempre essa, né? Vai ser. É. Ah, eu tava vendo num negócio de programadores sobre isso. Os caras estão chamando ele de Xbox OO. Por quê? Porque vai ser você não vai jogar mais ele na sua casa. Você vai ter que deixar ele plugado na internet o tempo todo. Porque ele vai estar nos servidores da Microsoft. Caraca. Cadê o Fano Jogo, né? Boa noite, pessoal. Boa noite, iniciando live aqui. Iniciando live aqui, boa noite aí. Quem tá aí, Wolverine, Spyro, Pical Games, Brother. Opa, joia. Exterminador e Fanel Gil. E aí? Tá, os caras já tá falando de rumores do GTA 6, né? GTA 6. Já tem prévias de GTA 6, né? Não sei o que é verdade, o que deixa de ser aqui, que os caras já estão fazendo até capinha já. Uma coisa que eu quero que mate, que faça um negócio totalmente à parte, é o GTA RP. Eu vou dar graças a Deus se fizerem isso. Porque, mano, eu parei de jogar GTA V por causa dessa merda, mano. Porque como ele deixa o sistema lento pra você fazer uma atualização? Nossa, é muito ruim jogar GTA V, cara. Nunca joguei, não. No começo eu jogava ele, nossa, fluido, 60 FPS, lindão. Videogame tu joga? Joga no computador. Você viu a configuração que eu tenho aqui no computador, né? Jogava liso. Hoje, por causa do RP, do online, nem o modo história eu não consigo mais jogar. Ou seja, eu vou ser obrigado a montar um outro computador de última geração para poder jogar ele, o GTA V de novo. Porque minha máquina já não é mais compatível por causa das modificações que pediu no RP. Ou seja, o RP afetou diretamente o jogo, o modo história do jogo. Caralho. Russo underscore soviético. Por falar nisso, 8J é dia de atualização no GTA Online. Russo underscore soviético. Toda quinta atualiza algo. Isso sem contar os servidores à parte, né? Tá, isso, eu vou passar vocês pro Bodoli, que tá jogando GTA 4, que é da antigueira, da retrozeira. Ele colocou aqui como GTA, né? Por isso que ele não entrou na categoria Vice. GTA Vice City. Entrou no modo retro. E provavelmente ele deve estar capturando diretamente o seu PlayStation. Nada, é versão em português. Ele está jogando a versão do Play de PC. Eita, Bigal, valeu pelo follow aí, mano. Seja bem-vindo. Em resumo, bem. A mulher em pé próximo. Ah, já é a versão em português já. Esse cara que mandava só o mod de tradução antes, muito bom.
Eu lembro que eu coloquei o De Volta para o Futuro desse jeito. Ficou muito bom a tradução dos caras. A pena é que eu não tive a oportunidade de jogar ele ou não. Joguei, já zerei duas vezes, já zerei no DS e no PSP. É nóis, é aí. Valeu, mano. Bom, é isso aí. Seis. Depois que eu zerar o... o... Depois que eu zerar o GTA 4 e as DLC. Entrou! Oi, e aí, gente? Gabriel! Gabriel! Gabriel acordou. Mega. Foi bem tarde. Ah, lá, Gabriel. Gabriel acordou a mega. Ô, ô, ô! Alguém avisa que o Gabriel acordou! Dormi mais cedo. Não, não, não muito mais cedo. Tô... Tem dormindo na hora certa até. Tá, é isso aí. Obrigado ao Brod, obrigado ao Dert, obrigado ao Fanel Gil, Gabriel que chegou agora, Spiron, Terminator, Wolverine, deixa eu ver a galera que ficou no chat aqui, a Valéria, Fanel Gil, o Russo, obrigado aí a todos vocês, obrigado aí, o Pad Doc, obrigado aí, obrigado aí também quem mais passou por aqui, o Guilherme, o vovô 4K, obrigado aí pela presença. O Luke Skywalker Nerds, obrigado pela presença também. E agradecendo a todos aí que vieram, muito obrigado. Eu vou ficando por aqui e a galera também. Nos vemos na próxima live. Fica aqui o meu lindo e maravilhoso. Falou! Fui! Oh boy! Tchau, tchau! Tchau, nego.